let's go Fala aí, meu povo lindo da internet, bando de fofoqueiros do meu coração, que saudade de vocês, eu estava com muita saudade de vocês. Seja muito bem-vindo ao Black School Podcast, ou Blackcast, ou podcast da Black School, seja... Seja como for, nós estamos aqui dentro da fábrica da Black School, o único podcast dentro de uma fábrica, velho, de suplementos. Olha que bacana isso, né? Daqui a pouco a gente vai jogar para aberta aqui, você vai ver, passando uns funcionários, você vai ver os paletes lá com um monte de produto. Sensacional isso daqui. Eu amo estar aqui trazendo para vocês o melhor do bodybuilder, o melhor das fofocas, né, cara? Porque o lugarzinho para ter fofoca é o meio bodybuilder, velho. E os. E a galera que eu trago aqui sempre, você sabe, né? Que aqui o conteúdo é de primeira e hoje não poderia ser diferente. Mas antes de eu anunciá-lo, vai deixar o seu like e como diz a minha filha Valentina, por favorzinho, se inscreva nesse canal. <laughs> Tem que apelar a minha filha aqui. Né? O negócio é o seguinte: eu sei que você vai querer mandar é, os seus reis, você vai querer mandar os seus elogios, você vai querer fazer perguntas. E óbvio, que para você fazer isso, você necessariamente precisa estar inscrito nesse canal. Então se você tá assistindo e ainda não é um inscrito, para de dar mole, meu irmão, senta o dedo aí nesse like e se inscreva, beleza? Porque de verdade, aqui o conteúdo é sempre de primeira. E esse rapaz já foi assunto aqui. Confesso para você que muitas e muitas vezes o nome dele já esteve aqui, as fotos desses bíceps dele já esteve aqui. <laughs> É. Polêmica, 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 polêmica. Mas eles estão sentados de frente com ele hoje, pra gente sabe, bater um papo, deixar as polêmicas de lado. Vai contar um pouco da carreira dele, dos, do que ele já passou na vida, do que ele passa, do que ele espera passar ainda nesses próximos campeonatos. Já é que ele é um dos melhores atletas aí na categoria 2 Senhoras e senhores, eu estou falando de. façam um barulho. Lucas Coelho, a salva de palmas aí! Eu comecei <laughs> a Alegria e energia total Eu comecei lá, em cima, lá em cima Quero primeiramente agradecer a Deus de estar de pé, vivendo os meus sonhos né? E agradecer de estar aqui, sendo convidado por você Agradecer ao seu Bela, que é um cara que eu amo muito né? Marcelo Bela tem o meu respeito e admiração A família Bela tem o meu respeito e admiração eu sou muito grato por tudo que eles fizeram por mim. Hoje eu estou de pé porque eu tive também a semente deles plantada na horta da minha vida. Então hoje eu sou um reflexo que Marcelo Bela e sua família plantaram como semente frutífera nessa semeadura que é o esporte barbuilding. Eu imagino. Para você estar tá falando assim, cara, com certeza você já deve ter dado muito trabalho aqui, porque você passou aqui na Black School. Do... <laughs> Vamos lá, você passou por aqui duas vezes, né? duas vezes. Sim, sim. Como é que foram as suas passagens aqui? Você deu muito trabalho aqui ou não? Bom, é, já que você me fez essa pergunta, eu hoje, hoje antes de estar aqui, né, eu orei sim. muito, muito, e vim com o coração muito aberto para estar aqui hoje. Amém. Por e isso, né? Glória a Deus. Pela sua eu vida, quero, quero agradecer ao seu Marcelo pela oportunidade que ele me deu lá no início quando muita gente não acreditou em mim ele acreditou. Eu cheguei muitas das vezes a não ter nem o que comer e o apoio que a Black School me dava era o que matava a fome que eu passava na época, né? E hoje fica a gratidão. eu, eu quero também aqui é, pedir perdão ao Fernando Marques, à família Bela, às pessoas envolvidas pela Black School, eu já tive aqui na Black School. Infelizmente, né? Quando eu tive a oportunidade de estar aqui nessa marca maravilhosa, é, eu tinha uma dependência, Rodolfo. Eu sofria com a dependência química e, infelizmente, eu não pude contribuir para o crescimento da marca, como a marca precisava de mim. Eu vivia em Fortaleza, foi uma fase muito difícil da minha vida, né? É, se você perguntar a qualquer pessoa que viveu nesse mundo obscuro das drogas, ele terá uma referência muito negativa para passar. E eu vivi esse lado. E fica aqui o meu pedido de perdão e desculpas por tudo que eu fiz, né? Eles passarem por quê? O que, que acontece? Eu quando tive aqui na Black School, eu faltava as presenças VIPs, cara. Eu faltava, eu não tenho vergonha de falar, mas isso ficou no meu passado. E, e Rodolfo é engraçado, né? Mas eu creio que muitas das vezes a, a visão ruim que o Marcelo eu creio que o seu Marcelo não, porque é um ser humano muito evoluído. Né? O seu Marcelo é um cara com um coração muito diferenciado nesse meio bodybuilding, assim como a sua família. Mas eu creio que o, o Fernando Marques ele ficou um pouco chateado comigo e, eu, e essa frustração toda que ele chegou a ter comigo, eu creio que foi pelas decepções que eu cheguei a fazê-lo passar. Por ele ter me dado a credibilidade de fazer parte da marca. E eu, fica aqui, Fernando, meu, perdão minha, meu pedido de perdão para você, por toda a dor de cabeça que eu fiz você passar, por toda a vergonha que eu fiz com que a marca vivesse na época. Só que de lá para cá, esse homem que hoje aqui está evoluiu muito. Cresceu como homem, cresceu como ser humano, e hoje, visto outra camisa. A qual eu represento, e se você procurar referências, você terá as melhores minhas, porque o Lucas que eu fui no passado não fala 1% do homem que eu sou hoje. Já fui um homem sem caráter, não tenho vergonha aqui de falar no ar para muita gente que está me ouvindo. Já fui um homem sem caráter, já joguei os meus princípios no chão. Mas quando eu encontrei algo que de fato mudou a minha vida, não sei no que vocês acreditam, mas eu acredito em Cristo. Amém. Eu e Ele refez o meu caráter e me deu um direcionamento único. Eu saí de um homem fracassado, ao qual não tinha nada na vida, para me tornar hoje um atleta e empresário na vida. Com crescimento pessoal, crescimento financeiro, crescimento midiático, como atleta bem realizado, não sou o que as pessoas queriam que eu fosse, mas sou aquilo que Deus escreveu sobre mim. Então, ah, assim, fica aqui o meu pedido de perdão. Me perdoe, sou falho, fui, ainda continuo sendo, mas hoje muito, tenho muito mais acertos na minha vida que fracassos. Na época que eu passei na Black School, falhei muito. Cara, aqui, eu tô aqui, eu só quero te escutar, continua aí. Falhei muito, muito mesmo e, e minha esposa é testemunha disso. Eu dei uma dor de cabeça gigantesca para a Larissa, né, que continuou comigo. E eu eu tinha uma dependência química. E eu recaí nas drogas, cara, logo numa fase em qual o Fernando tinha me dado uma oportunidade nova. E eu creio que tudo isso, né, ele tá na razão dele de ter os motivos tristes comigo e eu não não tiro, sabe? E hoje, com o tempo, eu parei para observar que nem eu aceitava o Lucas de antes na minha vida. Hoje, hum. o Lucas que eu sou hoje não aceitava o Lucas que eu fui antes. Por quê? Porque, cara, eu só cresci. Hoje eu me tornei um homem ao qual eu consigo olhar no olho de qualquer homem e falar de igual para igual pra, com ele, porque a minha vida não se resume no meu passado. Se você me procurar no endereço antigo que eu morava, eu parar. já não estarei mais lá. Mas se você quiser saber de uma casa nova, limpa, ao qual cabe muito espaço para encher de mobília, e essas mobílias são as experiências da vida, ela se faz presente aqui na sua frente, que sou eu hoje. Lucas, é incrível, cara. Eu não esperava por isso. Eu fiz uma pergunta aqui, em tom de brincadeira, tentando arrancar alguma coisa de você, mas você foi mais sincero do que eu imaginava é porque, que você seria. Cara, isso é que bom. O que acontece? Eu nunca tive a oportunidade de falar disso, mano. Eu, eu nunca tive a oportunidade de falar disso. E Você hoje eu posso. Aqueceu. Hoje eu posso falar. Hoje eu estou curado. Hoje eu tenho transparência na minha vida. Hoje eu consigo me olhar no espelho e refutar o homem que eu fui lá atrás. Faço acompanhamento psicológico. Tenho hoje uma base, graças a Deus, muito sólida. Né? Familiar, principalmente, tenho uma esposa que me apoia muito, que está aí de, trazendo a vida dela pra, junto da minha, para me dar força, para que eu continue crescendo como homem. Tenho hoje empresas e patrocinadores alicerçadas comigo: a MIT, a New Millen, tenho hoje outras empresas do segmento ao qual eu estou entrando no Sportwear, né? lançamento meu de Chose One trazendo aí coisas novas, então eu me tornei alguém notável no mundo de perceptividade para que as pessoas entendam que o fracasso ele só acontece para que você se fortaleça futuramente e todo homem que um dia teve fracasso e sentiu na pele a dor de, não, de saber que não tinha um valor devido ele, se ele quer um crescimento, ele vai reestruturar a sua vida, isso aconteceu comigo. Eu me reestruturei, Rodolfo. Hoje, o que eu vejo? Eu vejo com que as pessoas, elas esperam que o Lucas seja aquilo que elas querem que o Lucas seja. É, só que o Lucas nasceu para viver os propósitos da vida dele. Eu não posso consertar o que eu vivi lá atrás, Rodolfo. Mas eu posso fazer tudo diferente hoje e eu tenho claro, feito. Eu tenho feito. Hoje eu mudo vida. Eu, hoje eu abençoo vidas. Hoje eu sou um homem ao qual carrego aí várias famílias comigo que dependem daquilo que passa, que Deus derrama na minha vida, para que eu possa passar na vida delas, que de repente é um aluguel sendo pago, de repente são cestas básicas sendo colocadas dentro de, de mesas, de dispensas, pagando cirurgia de alguém que Às esteja vezes doente. É só uma palavra. Às vezes só uma palavra, mas Deus me deu como, como Meta, meta propósito. propósito passar aquilo que ele passa na minha vida. Então, assim, se hoje vocês estão me vendo. Aonde eu estou, acredite, é Deus puro na minha vida, me levando em conta aquilo que Ele tem para mim. Amém, cara. A gente, a gente, eu tenho. Eu sou cristão também, né? Então é fácil de eu entender isso. Mas vamos colocar numa, numa, numa uma bolha da galera que não é e está vendo o Lucas falar com o coração aqui. Eu estou falando com o meu coração, mano. E é interessante e é nobre você reconhecer, porque, assim. É... O Fernando Marques, meu amigo aqui, que a gente sabe que o Fernando não, não é uma pessoa muito fácil de lidar, mas é uma pessoa que tem um coração bom, cara. E é um cara verdadeiro. Eu, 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 sei já, disso. Falei, Lucas, eu, eu já falei, Lucas, eu, eu não vou fazer defesa dele aqui, até uh -huh. porque ele não gosta que eu defenda ele. Sim, claro. E o fato dele não gostar que ele não merece, exatamente. Mas eu tenho que ser sincero comigo mesmo aqui, com uh -huh. você, tá? Sim, claro. Muitas vezes aqui no nosso podcast, quando a gente mencionava você em algum campeonato, em alguma coisa, o Fernando sempre falou, cara. Esse cara é o melhor que a gente tem no Brasil. Esse cara aí é o melhor que a gente tem no Brasil. O problema dele está na cabeça dele. Isso, isso mesmo. Isso mesmo. Sempre foi isso. E... Então, às vezes, não é nenhuma questão de, de ódio, como as pessoas acham, né? Uma questão de, às vezes, preocupação. E com as, com as coisas que você fez no passado, você já acabou de colocar sim, aqui. cara. Você sim. deu crédito às sim, pessoas sim. falarem dei. de você. Eu assim dei. Assim como eu também. Se você sim, vem procurar sim. sete anos atrás, meu amigo, antes de eu me converter... Né? Luciano, meu amigo, há 20 anos, ele pode falar com propriedade quem eu era lá, mas eu não vivo mais lá, né, cara? Isso. eu também a gente não pode Mudou ficar de endereço? Cano. Mudei, converti, minha vida é outra conversão. Você tá indo aqui, você faz assim, Isso, ó, você... muda de direção. Exatamente, você assim, entendeu? Ótimo, então assim, é nobre você ah. falar da Black School, porque é, antes de te chamar para cá e de pegar seu telefone eu quero muito agradecer às pessoas que me que, que, que me ajudaram para isso o caramelo foi um deles muito obrigado ao meu amigo caramelo por conta disso entre outras pessoas também eu tive autorização do Marcelo para trazer você sim. aqui sabe não, a gente não dá um passo aqui nesse podcast sem autorização dele sim, sim, sim. e quando eu quando eu falei Marcelo pode a gente pode trazer claro que pode mas ele está não não tem problema pode trazer então assim ele já via isso em você, você entendeu já via seu coração já e torcia por você porque sair das drogas cara não é uma coisa fácil não, aí não. já entra a minha primeira pergunta sim mas deixa eu vou te contar algo antes que você me pergunta claro. eu passei por a, a último ano do, no início do ano do, de 2022 para 2023 eu me afundei na depressão eu fui vivi um tempo no começo um... desse ano já che, já ah. muito depressivo é, cheguei a pensar em suicídio e várias coisas isso aí eu não não minto não minto porque a minha esposa ela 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 sabe de tudo né e eu cheguei a comentar, e hoje eu faço acompanhamento psicológico, e uma coisa me marcou muito. O seu Bela, ele esteve lá no podcast da Ironberg, e ele me encontrou, e eu creio que a sensibilidade de saber quando alguém precisa de uma palavra amiga e de um direcionamento, fez ele vir até mim, ele chegou, me deu o número dele, falou, Lucas, esse número são para poucas pessoas, é para amigos. Eu tenho você como um amigo. O que você precisar, filho? Você conta comigo. Aqui está meu número. Porque eu sei que você está passando uma fase muito difícil. E eu estava. Eu ia treinar, eu já não sentia mais vontade de treinar, eu já não sentia mais vontade de nada. A única coisa que eu sentia era a vontade de sumir no mundo. E ter o, o, esse afago de como um pai né, me trouxe muita luz. E eu cheguei em casa radiante e comentei com a minha esposa. E ela falou, é, irmão, ainda existem pessoas boas, e o seu Marcelo é uma das, a qual vê. Que a sua essência não é nada daquilo que você viveu lá atrás. E é verdade, eu não sou nada daquilo que eu vivi lá atrás. É, porque você, é, as pessoas vivem numa condição de, não ela que elas são, entende? Então, ah, por é. exemplo, você vive numa condição de desempregado. Está desempregado hoje? Você não é um desempregado para a vida. Sim, você claro. está na condição de. Sim. Ah, você é um usuário de droga, você está na condição de, assim Sim, como claro. atleta. Hoje você está na condição de atleta. atleta. A vida é assim, Sim, a você vida não é pode ser. Julgado pelo fato, você tem que ser pela sua essência. Ninguém tem que julgar ninguém, mas as pessoas que enxergam o seu coração e sua pureza, cara, é raro as pessoas fazerem isso hoje. Você é, sabia muito disso? muito raro, muito raro. Isso mexeu muito comigo. Mexeu. Deixa eu te trazer uma palavra, porque eu tenho um grande amigo aqui nessa empresa, mas é um grande amigo de verdade, um dos poucos. Sim, é que é o Vinícius, que é do Rio de Janeiro. O Vinícius Vivas, ah, ele faz as fotos, ele cuida das nossas mídias. E a gente troca muito, porque ele também é cristão. E às uhum. vezes, quando eu também estou muito na nas minhas neurose bravo com algumas coisas, porque é difícil, né? Uhum. Que que eu, faço? eu falo com ele. E ele trouxe uma palavra bem interessante aqui que está assim: ó. segundo Coríntios 5,17. Portanto, se alguém está em Cristo, é nova criação. Amém. As coisas antigas já passaram. Eis que surgiram coisas novas. Amém. É aí. Vini, um beijo, um beijo no seu coração, meu amigo. É isso. E hoje eu posso falar, olhando para o horizonte, né? para eu estar aqui, eu também comentei pedi autorização a Newmillen. Vamos agradecer ao pessoal agradecer da Agradecer ao Vamos... meu chefe, Paulinho, o Ricardinho, a família Dantas, que tem. Cara, essa família mudou. Família é... Dantas, muito obrigado eu vou pela, falar. Por, por ceder o seu atleta a vir aqui no nosso podcast, ao Ricardinho, que eu não isso. conheço, e ao Paulinho. E ao Paulinho, viu? Nas feiras eu gostaria muito de ter essa relação, de conhecer vocês. E, e dá um vai, abraço em vocês também, viu? Muito obrigado. Porque tem espaço para todo mundo, Sim, cara. E A gente outra, não eu vou, inimigo, eu não, vou te cara. falar, e você vai, vai conhecer pessoas maravilhosas. Porque, assim, essa família Dantas, eles é. me abraçaram de uma forma, né? Sim. De, me, me acarinharam e me deram oportunidade de crescimento. Porque, assim, quando eles me pegaram para. Pra me contrataram, ligaram para eles, para mandar eles me mandarem embora, certo. e assim, vocês arrumaram um problema contratando esse atleta, e o que eu achei muito interessante foi o que o meu chefe Dantas falou, nós não estamos interessados no que o Lucas viveu, estamos interessados no que ele pode ser daqui para frente. Olha e essa também. palavra, ela foi um gatilho muito grande, tanto o Paulinho falou a mesma coisa... O Ricardinho é a mesma coisa e a família Dantas é a mesma Porque coisa. Porque sabe do seu potencial. Você, com é a cabeça sim, boa, sim. você é o melhor atleta que tem. Você e é a agora, E agora eu tô com a cabeça, cara. Estou então, fazendo. Eu quero. Antes de você, da gente falar da sua atualidade, sim. eu quero continuar nesse assunto das drogas. Eu sim, quero saber sim, sim. Como, que, como que a droga chegou para você. Cara, como, que, como que foi? Com quantos anos? As mais amizades, eu você cheguei. Você já era comece... atleta? Você tinha quantos anos? Não, eu, eu comecei a usar droga criança, cara. Então vamos lá, Três vamos falar da sua infância. Você nasceu onde? Eu nasci numa cidade chamada Gandu. Gandu? É, na Bahia, do Eita. lado de Léo Obrigado, se eu seguir aqui, né, Luciano? Se eu seguir o roteiro aqui, <laughs> o cara passa o <laughs> um dia inteiro fazendo roteiro, se vão... o roteiro e eu não leio o roteiro. Tá é. tudo certo. É só pra ver se ele tá fazendo. Mas uhum. eu, tô... <laughs> eu nasci no interior é. da Bahia e a, a, uma parte da minha infância foi ali, né? Gandu. O é. que, que se fazia em Gandu? Cara, eu trabalhei, sempre trabalhei desde criança. Eu trabalhei quando criança para poder ajudar minha mãe a colocar um prato de comida em cima da mesa. Trabalhei carregando feira, a gente fala carregando feira, carregando ficava, feira. É, ficava na porta de mercado pedindo às senhorinhas para poder ah. carregar as compras Sim. dela até ah. em casa e ganhar um, dois reais. Trabalhei vendendo din din também. Você com quantos anos hoje? Hoje eu estou com 37 anos. 37, cara. 37 anos. Trabalhei como. Quando criança também vendendo dindim para poder. O que, que é Dindim din -din é, é, é tipo um picolé, só que sem o pauzinho. E aí eu saía é uma tipo, Ah, é, geladinho, eu, sim, geladinho, sacolé, geladinho, sacolé. É, é aqui chama de geladinho. É, e eu, tipo... aí eu, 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 tra... eu trabalhava, cara. Minha mãe colocava no isopor, cabia 70, eu vendia 10 centavos cada um, dava 7 reais. Fazia duas vendas no dia, dava 14. Esse dinheiro minha mãe juntava, final de semana, assim, sábado, que é o dia que no, no interior da Bahia fazem a feira. 70 centavos custava? Não, custava R$10,00. Centavos. Dez centavos, Aí botava dez centavos, 70 dez centavos, unidades e dava 7 reais. 10 centavos, meu Isso. Deus do céu, hein? Era dinheiro na época, ainda comprava alguma coisa por 10 centavos. Com né? E eu trabalhava para poder ajudar minha mãe, cara. E não tive a oportunidade de estudar. Fui estudar já velho, fui ter conhecimento de algumas coisas melhores da vida já velho. E velho com quantos anos? Velho mesmo, com vinte e poucos anos, quase trinta. Né? Sim. Você viveu até, Engandu, até quantos anos? Eu vivi até 15, 16 anos. A aí. musculação não estava na sua vida não, eu, ainda? Eu, já Eu, tava, eu comecei a treinar com 15, 16. Zero escola, nesse momento, zero Cara, escola. Você ou, tinha que trabalhar. Ou eu trabalhava eu ou você morria de fome. É. Ah, e assim ó, não, não essa dava. Essa realidade. De muita gente hoje ainda. De tá? muita... E não é só em São Paulo, não, não é, não, não, áudiof... não não é dizer, só na Bahia, não. Não é só no Nordeste, né? Não, nós não, lugares, não. Em, em vários lugares. É. E o que acontece? Muitas das vezes eu via os meus amigos ir jogar bola, brincar, e os caras, ah, tu não vai. Eu que a minha realidade é outra, irmão. Eu tenho que trabalhar aqui. Quando eu comecei a, a criar corpo, 11 anos, eu ia trabalhar de ajudante de pedreiro. Já conseguia pegar peso, pegava aqueles carro de mão com. com fazia, os caras iam. É, fazer fazer uma... obra na casa. Tinha aqueles tacos, aqueles pisos de taco. Sei. Aí o cara pagava 30 reais semanal pro moleque ir lá e carregar os tacos. Só encher o carrinho e jogar fora. Eu, o era, dia esse isso. Esse, eu era esse moleque. 30 reais 30, a semana. 30 reais. 3, 6, 9, 12, isso. 120 reais por mês isso, fazendo isso. Isso, isso aí. Que Meu... na época era dinheiro. 30 reais que fazia assim muita coisa. O é, quilo de carne família. era dois reais. Meu Deus. Entendeu? É, tudo bem, mas é uma realidade. É uma punk, realidade né? muito punk. Só que assim. Eu sempre acreditei, Rodolfo. Algo muito muito intrínseco na minha vida. Eu sempre acreditei que o amanhã para mim ia ser melhor. Por isso que eu fazia. Eu sabia que aquilo ali não era uma condição para a vida, era, era a fase. Momento, é... E fase jamais será fim na vida daquele que acredita. Claro. Era é sempre cabana, assim. e Isso, é a cabana, a qual você precisa ser forjado para que você caminhe grandes distâncias alcançando aquilo que o teu coração Moisés, quer. Moisés, é, um deserto com a e galera, Isso aí, irmão. então eu, eu ia. Mãe. Eu ia, sabe o que me deixava feliz? O quê? Quando chegava em casa, eu dava o dinheiro na mão da minha mãe para ela poder ir comprar comida, cara, e eu vi o sorrisão dela. É. Ali me dava força, eu acabado, eu ia lá e voltava na segunda-feira, felizão. Era, essa era a minha realidade. Hoje, eu, o que tem hora que me deixa muito triste, que eu fico olhando, muita gente me ataca, mano, achando que eu sou só isso, sabe? Que eu estou só nesse. Muitas das vezes o cara que me ataca, ele vive a mesma realidade que eu vivia lá atrás. E ele quer só destilar ódio. E essa é a realidade dele. Seu erro é você dar atenção para esses não não, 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 é, não, não, não é. Não, não, não estou não, não falando de dar atenção, não. não. Eu estou dizendo que há um ser humano que um dia viveu difícil. Sabe por quê? Porque muitas vezes hoje os caras me veem, eu tendo o carro que eu tenho, a casa que eu tenho, a vida que eu tenho, e acho que eu cheguei agora. Não, eu comecei lá atrás. Quando ninguém estava vendo, quando as pessoas não enxergavam quem era o Lucas Coelho, eu estava trabalhando. Sim. Pedi oportunidade, pedi, mas nunca parei de trabalhar. Nunca deixei de ser alguém que sonhasse e acreditasse nos meus sonhos. Então, hoje, o que eu fico muito triste é que muita gente que me ataca não faz um terço do que eu fiz, ou muitas das vezes até faz e vive a vida que eu vivi. Então, o cara tem que olhar como espelho. Se eu conseguir, querido, com todos os problemas. Entrei na merda da droga, vivi na Cracolândia, comi lixo no Estadão. Eu fui no Estadão... Ó, eu vou te contar isso aqui. Eu levei a minha esposa, em 2018, é. quando eu me tornei profissional, é. no Estadão, para comer, Rodolfo. O cara que trabalha lá, o Zé, o Paraíba, que fica no, no Caixa. Sim, pô. Ele me reconheceu, ele falou para Larissa, esse cara comia o lixo daqui. Eu comia o lixo do Estadão. Eu levei a minha esposa para jantar. Então, assim, você pode criticar se você tiver coragem para fazer melhor, porque criticar, qualquer um abre a boca e critica, mas, mas correr galera... atrás. Mas Lucas, essa galera da internet, cara, essa oh, por exemplo, vou ler um comentário aqui para você, tá? Tá. Coelho é uma pessoa do bem, normal. Às vezes, quando temos o um sucesso, às vezes sobe um pouco para a cabeça. Mas esse cara é uma pessoa boa de Deus, abençoado. Coelho, pra cima, ano que vem você volta forte pro Olímpia. Esse tipo é o Júnior Souza, eu nem conheço o Júnior Souza. Talvez uhum. você também nem conheça. Sim, sim. Tá aqui na internet, aqui desejando. Isso vale a pena. Lógico, mas entendeu, eu não me apego. O que é eu quero isso? dizer pra não, você. Então, eu que... não me apego. É. Só que o que eu quero que as pessoas vejam, olha só, eu vou te falar uma coisa. Tem um monte de atleta hoje no mundo bodybuild que vive uma vida desregrada uma vida que não é de atleta. E eu vejo muita gente ovacionando, botando tapete no chão vermelho pro cara pisar. Mas é a lei da, não. mas é a lei da comunicação, sim, é como a pessoa se comunica. Não. A gente vive num país, mas o presidente caras... ganhou aqui na oratória. Ah, sim, velho. sim, mas o que eu tô... É como a pessoa se comunica. Ótimo. Então se for pelo que comunica os caras malmente sai falar. É então... isso. <laughs> Exatamente. Então... É isso, aí, Bem-vindo. Uhum. Esse é o mundo de hoje. É, pois esse é. é o mundo de hoje. Hitler, meu irmão, aqui, cuidado para não derrubar a live, né? Não posso falar muito nome. O é, cara mesmo. ganhou na oratória. Vê esse, é. cara, vê esse cara falando. Você fala, meu Deus. Pois é. Você entendeu? Enfim, vamos voltar é, lá. Vamos porque voltar. você, quando falar da sua mãe, quando você lembra do dinheiro. É, pois é, isso. Lá em Gandu. Isso. Sim. Aí você lembra, você dando um dinheirinho para sua isso. mãe aí para sua mãe comprar comida, e isso? Te toca, me... porque você já era um homem da casa. Você não teve pai? Cara, Como é que era a sua situação? eu fui situação? abandonado pelo meu pai. Fui abandonado pelo meu pai, eu e meu irmão. E é só você e seu irmão. É, hoje temos dois, eu tenho mais dois irmãos, um do, de pai, Sempre pai de pai diferente. e outro de pai diferente. Entendi. Mas na época era só eu e o Matheus e, cara, eu vou te falar, valeu a pena o meu pai ter me abandonado, porque me forjou um homem forte sofri não sou você mandando sou mãe né é. Uma criança pequena sofri sou mais sofri. velho eu sou mais velho sofri hum. muito eu fui me curar adulto agora fazendo terapia hoje eu consigo olhar para o meu passado tranquilo e quando eu venho as lágrimas não é por tristeza do que eu vivi lá atrás não a libertação é, é né? pela felicidade de saber que eu lutei e não deixei a pessoa na época importante da minha vida que era a minha senhorinha mãe ficar a desejar de comer algo que ela tanto queria, porque sabia que tinha um homem dentro de casa que ia lá regaçar as mangas, trabalhar e trazer o alimento. Que e legal. esse era ele. Qual que é o nome da sua mãe? Dona Etelvina. Dona Etelvina. É, tá Ete... lá em Gandu é, ainda? Lá em Gandu, a Etelvina. Dona Etelvina. Minha <veinha. risos> ah, Que legal isso, cara. Bom, chegou uma hora que você precisou sair de casa. Sim, sim, E como sim, é que sim. foi isso? Para sua mãe? É. Seu irmão já era nascido? Seu irmão é quantos anos Não, mais velho que sou, você? É, eu sou dois anos mais velho que o Matheus. Ele tem 35, então. 35. O 15, você saiu da sua casa? É. Ele tinha 13 anos. É, o Matheus, hoje, ele é um grande homem, o meu irmão administra um hospital em Sergipe, em Lagarto, né? Um cara uhum. sensacional, pai agora um ótimo marido, um filho sensacional, um irmão Jabá, não, mas é o irmão, cara, <laughs> meu irmão ele é fantástico. Uhum. Todos eles na verdade, o Matheus e o Maílson são dois caras sensacionais. Eles tiveram oportunidades adversas de serem o contrário do que são hoje, mas escolheram serem homens de bem e isso é gratificante porque o que a gente tinha só a vontade de sair e fazer o melhor por nós conseguimos Sim. cada um na sua área e conseguimos E hoje eu eu, eu, eu enche a boca para falar da minha família porque a gente teve a probabilidade muito de 99% de ser algo ruim a maioria e vo, dos e, vo, e você flertou nesse e, nesse mundo ruim e eu né? ainda você transitou nesse isso. mundo ruim né? eu, ainda ah, não é? eu ainda entrei eu ainda entrei com 15 anos, você saiu da sua casa. Saí você de... foi para onde? Eu fui para Salvador. Salvador. É, Vivi um trabalho escravo, fui escravizado um bom tempo. Você saiu para trabalhar? Sim. Literalmente. Aí fui escravizado, cara. Fui escravizado mesmo. Uma Qual senhora, é? uma senhora advogada, é, me escravizou. Ela me contratou como caseiro. Ela me dava uma refeição no dia, cara. E eu trabalhava. Nossa, essa mulher, ela era Tão ruim, ela, ela era o demônio. Ela fez eu secar uma piscina <laughs> no braço, irmão. No braço, é sério. Fez eu secar uma piscina no braço. É morrei, cheia ainda. Cheia, cheia. morrendo de fome e depois ah. limpar a piscina encher. Eu sofri muito lá, cara, na Meu mão dessa Deus mulher. Aí eu céu. fui sair de lá... Fui para Morro de São Paulo, trabalhei puxando mala em Morro de, de São Paulo. Morro de São Paulo? Morro de São Paulo, mas só morro de São Paulo. É, Morro de, é, de São Paulo, mas ali eu já entrei afundando nas drogas, por quê? Você conheceu as drogas é, em ali em Salvador? É, já ali. conheci por ali. E quando eu fui para Morro de São Paulo, eu afundei total. Porque, cara, tinha grana. Eu trabalhava para manter meu vício. Eu não tenho nem vergonha de falar não, isso. Para quem não sabe, Morro de São Paulo é só turismo, É só, só turismo. É é só, é só e era. Calma, vamos, uh -huh. vamos por parte aqui, que eu quero entender a história. Porque com 15 você foi pra lá, você começou um trabalho escravo. Sim. Ali se conheceu a droga em Salvador? E, ah, já, já conhecia as drogas. Como que foi? Cara, Como que a droga entrou foi? através de cigarro, bebida, tudo? Eu quero eu, que você me fale. É então, eu Cara, quero que o, você me passe um passo a passo. Rodolfo. Sabe por quê, Lucas? Porque nesse momento. Ah. Pode não ter aquela audiência gigantesca de um monte de menino gente. de 15, 16 anos ah. é, que consome esse tipo de produto, que é podcast de bodybuilding, como uh -huh. você, mas em algum momento essa live vai chegar para esses meninos. Nossa. Na academia, através de um corte, através do seu perfil no Instagram, você vai fazer um corte. E muita gente tem você uma referência como atleta. Sim, claro. Te vê grandão, uh -huh. te vê todo definidão e não sei o quê. Nossa, Lucas, não sei o quê lá. Mas. Essas pessoas de 15, e 16 anos precisam entender que a porta para o inferno pode ser através de um cigarro de maconha, através de uma bebida, através dos amigos que levam para festa. E daqui a pouco, quando vê o sonho desse menino de ser bodybuilder... Já acabou. Já acabou. E ele não pode ter a, a mesma... Eu vou colocar sorte, mas não é isso que a Bíblia nos ensina, tá? É uma Sim. porção dobrada do Espírito Santo. Mas vou colocar como sorte para as pessoas entenderem Sim, claro. de se tornar um atleta que você se tornou. Uh -huh. Porque... Tempos difíceis fazem homens fortes. Tempos fáceis fazem, fazem homens fracos. E o que, que acontece? A molecada de hoje é meio mimizenta. Talvez Sim. não vai ter a força para sair das drogas que você teve. Então é, é importante você falar como você começou. Bom. Ah, os seus amigos que você saícia e o poxé, vocês são salmõeszinhos. Um isso aí. E aí eu comecei, comecei ali. Eu vou ser muito claro com vocês. Porque, olha só, eu já não tenho essa, essa, essa ligação do tempo correta na minha mente, porque muita coisa foi apagada. Pela dependência química que eu sofri. Então, assim, eu te falo de coisas que, de fato, eu lembro. Vamos então, lá, lembra que você fumava maconha. Eu comecei com bebida, cigarro, e partiu para maconha, da maconha, ficava lento. Falei, não, eu tenho que ficar ligado. Vamos dar aí um... o cara falou, não, Uma usa cocaína, tá aí. cocaína. Aí eu mandei Uf. a cocaína. Foi algo assim que... Falei, meu Deus, velho, esse negócio aqui, eu quero isso o resto da vida. Porque se... A euforia que trazia me fazia sair da realidade que eu vivia, que era uma vida muito sofrida. E naquela hora que eu estava usando droga, eu era o melhor cara do mundo, as coisas estavam dando muito certo, minha mente abria, eu era muito bacana, eu conversava com todo mundo, era o cara que falava bastante. Eu já falo pelos cotovelos, o drogado eu falava 30 vezes mais. E era aquilo ali. Então eu me afundei cada vez mais buscando isso. Né? E aí Deus fui parar Deus. em Morro de São Paulo. Aí de Morro de São Paulo Aí foi. foi, Uf, foi. Quase o fim da carreira O que, que né? acontece? Eu trabalhava, cobrava 50 reais para puxar a mala. Chegava um gringo com dois filhos, aí o cara chegava lá com oito malas, 400 pau, numa viagem. Aí meu primo puxava a cordinha, eu, empurra, eu empurrava o carrinho, a gente trabalhava de dupla, dava uma grana para ele, ficava com a grana. Eu sempre ficava com a maior parte, porque o, o carrinho é, era meu eu. e a vaga era minha, então tinha isso. Sim, sim. Né? E ele ficava, aí. então eu tinha um acesso. O cara falava, ah, a grama é tanto, digamos, 300 reais, <laughs> me dá três. Era desse jeito. Porque tinha dinheiro. E para o cara que é viciado tempo. ter dinheiro, ele vai acabar com a vida. Acaba, Acaba. né? Acaba, né? Acaba. E só que era uma vida ainda social porque eu usava droga no final de semana meio da semana que trabalhava. Ah, é o que muitos que... hoje fazem é... aqui, no meio dessa vida que a gente tem aqui, do esporte, etc. No final de semana, os caras se acaba, segunda-feira, dizem: Ah, eu, eu não sei nem o que aconteceu. Não, sabe não, você ficou loucão aí, perdeu a, a, a estribeiras ah, na... Acontece isso, né? <laughs> acontece. Mas... Na vida. Mas esse é o controle que você achava que você tinha. Todo mundo que está nas drogas acha que tem controle. Meu Deus. Eu conheço cara. atletas aí que já já. Meu Deus. Aí, aí eu vou ficar quieto. O negócio vai estar bonito demais, muito bonito. Porque hoje tem muito atleta oh, viciado em mas muito, muito, muito. Não muito, só muito. na testosterona, é. viciado em cocaína, Sim, viciado cocaína, em cocaína, anfetamina, meio mundo de coisa. Um monte. Um cara. monte. É que, é que cara. os caras querem esconder. Eu não estou aqui para falar de ninguém. Mas, uma coisa eu digo: o esporte tem que ser limpo. Não existe esporte de, uma, de outra forma. Ou você é um esporte, ou você é um atleta, ou você é outra coisa. É assim que funciona. Existem os caras que fazem apologia isso, apologia aquilo, tá tudo certo. Cada um vive aquilo que acredita. Vou até anotar aqui que eu quero entrar nessa apologia porque o apologético é a uh -huh. pessoa que faz uma apologia, né? Sim. E nós podemos ser apologéticos em várias coisas na nossa vida, o sim, esporte, claro. você é um apologético do sim, sim, do, sim, bodybuilding, sim. do bodybuilding. Né? Então, a palavra apologia, ela, ela é esvaziada quando a gente coloca só na questão das drogas, isso. né? Mas eu vou deixar essa pergunta para depois e vou continuar com você contando a história porque ficou pior quando você veio para São Paulo. Nossa né? senhora, você gente... ficou lá, você chegou em São Paulo eu quanto tempo? Eu cheguei em São Paulo, cara, eu não tenho datas específicas. Tudo bem, mas você tinha quantos anos? Ah, eu era molequinho. Você, tá... você saiu da Salvador usando já cocaína, já, já usando. Você conheceu o craque lá também ou não? Não, conheci em São Paulo. Aí que o couro pegou. Aí, aí pegou. Eu... E você veio para São Paulo para trabalhar Fui. também? Vim para trabalhar. Eu vim para casa de um parente, o irmão da minha mãe, com o tempo ele me botou pra fora. Porque você dava trabalho, imagino eu Cara, que... no, no, Não é que eu dava trabalho, eu estava em busca de oportunidade de trabalho. Essa é mais pura verdade. E o trabalho braçal, porque você não tinha formação, não Nenhum. tinha escola. Nenhuma. Você só tinha vontade, só de trabalhar. vontade de trabalhar. Então Vai, vai pra feira, e vai pro seu aonde de força ia. E aí ele, não sei o motivo até hoje, me botou pra fora. Ele era casado? Com a, com a mulher dele, é irmão da minha mãe, esse cara que eu tô falando. E você acha que rolou uns ciúmes ou não? Não, não, eu acho que não isso, mas a falta de, de, de amor mesmo. Porque eu tinha ele como a referência maior da minha vida, como um pai. E quando ele me jogou pra rua, eu vi que ele não amava a mim como eu o amava. Meu Deus, mas você tinha o quê? Você nem era maior de idade não, ainda. Não, eu já era maior de idade. Já era maior de idade? Eu era maior de idade mas eu era uma responsabilidade, né? Porque eu tinha ele como a maior referência. Eu vim para cá, tio, ele conseguia algo para mim e simplesmente com uma tia minha que fez a cabeça dele lá, falando que eu, eu era dependente, que eu usava droga e ele foi me jogar na rua para botar a, a minha prima no meu lugar na casa dele. Você não conseguiu. Ele me, me substituiu. substituiu. Na mas você... cara dura, como se eu fosse nada. Calma, mas você tinha, um, você chegou com um problema. Você chegou viciado. É, mas não, você não tinha não che... dinheiro. Mas eu você... não usava. E não nunca chegou a vender nada. Mas nada? Nada, não nada, chegou nada, nesse, nada. Nesse eu, isso, isso aí chegou mais para frente. Muito mais <laughs> lá para frente. <laughs> essa época eu não tinha, não tinha essa coragem toda não. É, vamos lá, cara. Boa, boa sinceridade. Tem que ser sincero, cara, época, né? a vida, não, foi, que foi, foi vivido, né? Aí saber se ele viu lá na frente ele falou é. assim: ah, daqui a pouco esse cara começar a vender tudo aqui. Não, Deus, não, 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 não era. Foi maldade mesmo. Não era eu. Faltou empatia. Faltou empatia e ele ouviu a, a uma tia, outra tia minha, né? Que era irmã da minha mãe, e na época queria me ver. Ferrado. Parente é carne no dente, cara. É, e aí eu vou te dizer uma coisa: o engraçado da vida que eu posso bater no peito e falar: hum. na minha família, naquilo que eles acreditam como melhoria de vida e crescimento financeiro e pessoal, eu fui o que mais deu certo. Porque hoje eu consigo abençoar a maioria da parte da família que eu tenho em contato. O José foi assim, é, né, pois cara? é. Davi, pois cara. é. Então, mas esse, esse, <laughs> esse tio meu eu deixei ele no canto dele, não troco palavras com ele, não falo com ele. Tenho amor por ele, por ele ter o meu sangue, mas ele não tem a minha admiração, sabe? Ele Entendi. tem o meu respeito, porque respeito se cabe em qualquer lugar, mas a admiração não mais. Cara, que loucura essa história! Hein, é, cara? Mas vida... aí, você foi jogado pra fora e você vai morar onde? Fui morar no Jardim Eteuvina Dividir a parte... O no nome Divi... da sua mãe. Isso. Olha só o destino, você é... foi morar... Deus quis dessa forma. <laughs> é do lado da Vila Progresso, em Itaquera, cara. Você foi morar Ui, na Vila Etelvina, lá já, na, na divisa Teovina. com o Isso, Isso divisa com o Lá embaixo, na quebrada mesmo. Nossa. E eu dividia... Deus, dividia... Alô, Jardim Etelvina. com o rapaziada. Fala, de, aí, eu sou rodado, né, velho? É. Fala sério, né? Eu sou Esse rodado. Já velho, rodou, né? Pô, cara, que isso, meu irmão? Você é louco. Me... Você foi morar lá. Fui morar lá, cara. Com quem? Eu, eu vivi num quarto lá, tinha um tuberculoso junto comigo, meu irmão. É, é muito louco. <laughs> você, vê, você vê que o, o negócio, quando o cara. Meu ó, Deus do céu, O de Tio Zewan não é à toa, não, irmão. Olha o que eu já vivi. É sério. É. Tuberculose é transmissível. Lógico, com certeza. Eu dormia é. na ponta do colchão. O senhor Paulo, que era o senhor doente ficava na outra metade e como que você foi morar lá eu fui morar, não tinha nem através de quem? através de um cara que trabalhava na, no centro da cidade E ele conhecia esse senhor chamado Naldo e ele tinha quartos para alugar entendi cara era cem reais irmão Nossa. imagina no nível do negócio Imagina. mas era o que eu tinha e eu dava graças a Deus porque é. eu não dormi na rua Mano, eu vivi dias e terríveis aí, da velho? minha vida. Aí, lá, o cara tossindo lá do celular, e né? E isso, eu botava o do... um lençol na cabeça com medo, né? E só que eu não tinha noção, porque. Porra, anos. É, 18 anos. 19, 19, 20 anos. E eu, eu não tinha aquela noção do que poderia causar pra mim depois, de adulto, crescido, com a mente sã, que eu tive a perceptividade do que poderia ter acontecido, né? Sim. Mas na época não. Eu agradeço a Deus de estar vivo hoje. O senhor Paulo, depois que eu saí de lá, três ou quatro meses depois, ele chegou a falecer. Faleceu. Né? E aí dali eu comecei que história, a história é, em E aí eu fui parar nas ruas, papai. Fui parar nas ruas. E aí ficou ruim. Da casa dele você foi para a rua? Eu fui para a rua. E aí, você chegou a morar onde na rua? Cara, centro de São Paulo. Centro de São Paulo. É, ali, do lado da, da, do R.R. Soares, eu rodava por ali, porque os crentes gostam Sim, de Gostam da né? Apelido da Rio Branco. Isso, Ipiranga com São João ali. Ipiranga, você transitava ali, andava pra cima e pra baixo Nossa, ali. Nossa, velho, eu ficava igual um zumbi, igual os caras ficam, mano. Essa é uma... Cara, você tinha 20 anos e já tava morando na... Mano, tava já no fundo tava do na merda, total. já tava na merda. O craque já tinha entrado na sua vida já, nessa já, época? Já, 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 Como que o craque chegou? O craque chegou lá em, lá em Itaquera ainda. Em Itaquera. A pessoa foi. falou, ó, oh, tem uma droga nova aqui que o bicho tá foi, pegando. Foi, foi, foi. E aí o cara Primeiro quer tapa, experimentar... <laughs> é, ah, a galera fala lá. que é o craque meu amigo. Eu vi ela... Nossa, veio uma sensação muito louca, mais forte. E aí eu fiquei viciado, mano. E aí o negócio ficou brabo. Cara, eu não tô acreditando que eu tô sentado de frente com uma das maiores referências do Brasil hoje na categoria 212, Isso. do mundo, né? Porque uhum. você é conhecido mundialmente. Sim. Você é notícia em todos os canais de notícias, notícias maromba, sangue marombeiro, é... marumba News. Qual que é o do Matheus? Mundo Marombeiro, eu já falei. É, né? Mundo Matheus Matheus, gente boa demais. Matheus, gente um abraço boníssima. Pra ele. O Matheus, os meninos meu coração. Os caras do Mateus. Brasil, Bodybuild News, Miguel Chaim, obrigado aí. Miguel a Miguel Chaim, sempre. O Miguel Rubens. O Maromba. O Tamo, Tamo junto, Notícias Maromba. Essa galera cara, aí fortalece. Eu, eu gosto muito fortalece. do conteúdo do Odisco Maromba. Matheus. São muito gente boa. Matheus, e eu estou sentado aqui de frente com uma pessoa que com 20 anos estava morando no centro de São Paulo. Jogou Eu vou fazer o seguinte: se você não é de São Paulo e você está Assistindo esse podcast, depois você digita. Qual câmera que eu tô? Ô, tô aqui? Adolfo. Não, tô aqui, né? Ok. Depois você digita aí Cracolândia. E você <laughs> vai entender do que a gente tá falando, é, tá? É. Porque uma pessoa pra sair de lá. Meu amigo, a Cracolândia existe em São Paulo há 37 anos. Isso. A, a sua idade, idade. A idade que eu tenho. Então, com 20 anos, ela já existia. É, só que assim, o que eu, eu falo 20 anos, não totalizando 22,0. 20 anos é, era a época. A casa dos 20. Se, a casa dos 20. Por quê? Cara, eu não tenho. De verdade, eu não tenho. Você perde a noção do tempo. Eu, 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 eu entendo tempo. isso, Sim. eu entendo. Tanto que, assim, quando eu tô. Tem coisas que a minha esposa, ela, ela já viveu, das pessoas me, me verem no centro da cidade, reconhecer e falar pra ela. E tem coisa que ela sabe mais que eu, porque eu eu perca a noção nem lembra do disso. É. Eu, eu tô ligado entendeu com isso. Eu sei como e é. é isso mas eu vivi eu vivi o que eu fico mais feliz de tudo é que eu tenho pessoas que me viram jogado na merda não poder... é a volta por cima mas calma aí calma uhum. aí vamos lá porque nessa época academia você não tinha nem como pensar numa academia naquele é jeito se é. nem lembra dos seus pensamentos lucas ou você lembra dos seus pensamentos quando você era um andarilho ali um, um... eu sabia que aquilo ali não era para sempre você tinha na sua cabeça tinha. que aquilo era temporário eu sabia que eu ia sair Cara, e como é que você saiu disso? Cara, como é que eu, você saiu da rua? Quem me resgatou foi uma mulher chamada Joyce, me levou para a igreja Assembleia de Deus de Madureira, ali na Santa Cecília. Uhum. E ela me resgatou. E eu confesso que eu queria quebrar as portas da igreja e sair. <risos> <risos> Era dependente químico, cara. Você está lutando contra algo que está no seu sangue. Só que Deus Deus pairou sobre a minha vida e falou, você não, filho. Uma pausa sim. no que você está falando. Uhum. Vê se você concorda com o meu raciocínio. Papo sim. de irmão aqui, sim, tá? Sim, de sim. parceiro mesmo, de amigo. Aham. Uhum. Muita gente critica a igreja. Sim. Muita gente. Muita. Muita gente. Porque pode tem muito safado aí que faz gênero. É lógico. Igreja. Mas vamos lá. Passou, sei lá, mil pessoas por dia do seu lado. E muitas dessas pessoas criticam a igreja. Olha o meu raciocínio onde sim, eu estou indo, tá? Que igreja não sei o que lá, que igreja não sei o que lá, que processam outras fés além do, do cristianismo, né? Além do, de Jesus. Ali passou do seu lado ali outras pessoas com, com outras religiões, eu quero dizer. Mas veio uma pessoa, uma serva de Deus. Uma crente. Uma Sim. crente. Sim. Pegou você ali, sujo, Sim. todo mijado, cagado. Todo sujo. Sempre. Pedreiro com os dedos tudo preto. Os dentes, de tanto... dente, hoje meus dentes são ah, implantados são de... <laughs> e eu tenho leite. Ah, oh, tá sem uma é. nota, porque <laughs> nem dente eu tinha. Vamos lá, sem dente desdentado, mijado, cagado, Pera fedido, é com aqueles dedos cheios de calo por causa do, do crack. Uh, oh. A digital quase apagou. Você tem um calo ainda. Mano, dá um, dá um close aqui para mim, o Charles Bronson, por eu favor. Que, eu quero que as pessoas vejam isso aqui. Não, porque... ele vai dar um close nesse dedo aí, porque tem se um calo, aqui. velho. Se liga. Esse calo aí é de isqueiro, meu irmão. É, dá um zoom aí, aí. Esse calo aí, ó. ó, ó se vê se você aqui, consegue ó. pegar lá o calo. Na verdade ó. é uma cicatriz que tá vendo? feria de tanto eu ficar assim, ó. Ó, passando no isqueiro, tá? Então... Não, deixa eu terminar meu raciocínio. Aí <laughs> passou uma serva de Deus que te levou para uma igreja que muita gente critica. Sim, claro. E ali que plantou uma semente em você. Sim. Mas as pessoas que sempre criticam a igreja não tiveram coragem de pegar você pela mão e te dar alguma coisa. Mas é sempre assim. Ah, não, é só um raciocínio, tá? tá? Eu tô aqui conjecturando. É tá, tá, uma tá. conjectura que não é nem oh, pra levar a sério isso. Foi só um pensamento. Uh -huh. Continua. E. Eu tava falando de. Tava falando da, da, da mulher que te levou a madureira e você queria quebrar as portas da igreja. Cara, eu queria sair fora. Bati a abstinência, eu queria sair fora. Só que Deus me escolheu, velho. E aí, quando Deus escolheu, ficou eu e um cara chamado Samuel. Eu, hoje, Samuel é pregador, né? eu soube que ele é pregador, não tive nunca mais contato, nem com ela, nem com ele. Mas sabe o que eu entendo? Que Deus escolhe pessoas e coloca pessoas como anjo na sua vida, só para te tirar daquela situação que você está passando. E Deus fez isso. Tanto que eu não vi mais eles, né? Não tive mais contato você com eles. E você ficou nessa igreja? Fiquei, fiquei um bom tempo. Depois eu, eu segui. Mas você morou nessa igreja? Não, não. igreja tinha eu, um Não, eu ficava embaixo lá, né? Tinha um, tinha um, um recanto de jovens, eles ah, acolhiam. Okay. Tinha ali. alimento, sim, tudo. Que legal. E... Igual o Instituto Forte em Guarulhos, que isso, nós temos lá no Bairro de aí. Neve. Isso aí. E aí, cara, eu, eu consegui... Com meses e me reestruturando, voltando o pensamento, porque assim, ó, quando você está no mundo das drogas, é tudo muito confuso. Né? Você, o Tico e o Teco, eles, eles se Não, batem toda a hora todo. e no mesmo tempo que se é, é, cria dez personalidades em uma só. Você sorrir, ficar irado, com raiva, pensa em matar, morrer, correr, ficar quieto, deitar, Meu tudo Deus, ao mesmo que tempo. É, roça, é, é cara. algo assim, gigantesco e para. E Vai predominar aquilo que for mais forte em você. E graças a Deus predominou sobre mim o Espírito de Deus. Meu e hoje Deus eu estou aqui de céu, pé, cara. A honra e glória do nome do Senhor. Amém, mano. Mas <laughs> dá de palmas aí para superação. <laughs> Mano, mas é vamos entrar no assunto da academia, porque a academia entrou no seu, entrou sim, no seu sim, mundo. Sim, sim. Eu, eu Quando eu comecei a me recuperar, eu voltei a treinar. Beleza, porque depois você teve a recaída, né? Sim, mas sim, antes sim. de falar da recaída, você sim. começou a treinar. Sim. Como é que você conheceu a musculação? Que o musculação? Rodolfo, eu vou te contar algo que eu, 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 eu pulei. Não, eu é. já falei disso. Eu pulei porque da, da cronologia da minha vida, muito bagunçada em minha mente, mas foram fases vividas. Quando eu era criança, eu ganhei uma revista. E tinha Rony Coleman e Arnold. E eu falava para minha mãe que eu ia ser um dos homens mais fortes do mundo. Porque eu vi aquilo ali aquilo me encantou. E a semente que foi plantada sobre o meu coração, por mais que eu vivi no mundo devasso, das drogas e perdido, ela foi plantada. E ela foi plantada não por mim. Ela foi plantada por alguém muito mais forte que eu, que hoje eu reconheço que é Deus. Então, Sim. o meu coração só desejava aquilo quando criança, porque o desejo de uma criança ele é puro. E hoje eu me tornei aquilo que eu falava para minha mãe que Olha ia ser. Só, eu velho. fui competir o Arnold e acho muito massa isso aí, é. 2019. A gente tem foto aí, é. Arnold, é. aí ó uhum. do Arnold. a gente vai colocar e contextualiza. Eu fui competir o Arnold e eu liguei uhum. para minha mamãe e ela falou: Filhos, você lembra que quando você era criança você falava que um dia ia ser um dos homens mais fortes do mundo e ia estar ao lado do Arnold Schwarzenegger. E nesse dia eu abracei, eu Beijei a mão do Arnold, peguei na mão dele, tem uma foto emblemática, eu beijando a mão dele. E foi um marco na minha vida que, cara, tudo que eu planejei com o coração lá atrás, Deus me entregou. Olha só, a gente tem aí a foto dele com o Arnold. beijando, deve estar no Instagram dele. O que você tiver tem, de foto aí, manda. Tem sim. E Não, aí, falando Aí, que eles aí eu, eu, eu falava pra minha mãe isso. E eu liguei pra ela e ela falou pra mim. Você lembra? Lembrei, eu chorei pra caramba. Alô. Porque era um sonho. Essa foi o último agora do Gas Pose. Mas Se... ali é o Javorsky do seu lado. Não, aí sou eu, óbvio. pai. <laughs> Mano, eu você tá... tá desse tamanho aí, é... velho. É, ali, ó. ali Eu, eu tava... achei. Mano, à cento... esquerda você tá a cara do. Olha tá a cara do Jaworski, velho. 107, cento... 107. Cento... Bom pra você, porque o Jaworski tem. É, gigantesco. Eu. Hoje eu tô com 113 quilos. O meu físico de hoje tá na. na... A última foto que eu postei. Olha, olha a diferença desse daí pro de lá. Já aumentou muito a questão das costas, já aumentou muito a questão de músculos. E sair à frente, nós vamos. Coxa, ela vamos estar é... tá abordando aqui Olha do... o tamanho da perna do cara, é. velho. De lado, parece a perna de um, sei lá, que um rinoceronte, velho. Eu tô bem maturado agora. Véio. Fazendo um trampo, um trampo totalmente diferente. Aí aí foi a preparação. Estava em preparação para o Europa Pro que eu acabei não indo competir agora. Você, você fica famoso na internet, porque você coloca essa, essa, esse fio dental aí, que você coloca bem cavado, né? Que você gosta de mostrar a fibração né, do glúteo, do né? Glúteo, é isso você aí. gosta, você gosta de mostrar. <laughs> essa foto aí foi muito emblemática. Foi, muito foi emblemática. essa foto de você estava com o cabelinho ainda, né? É, Mano, tá olha essa, essa foto de lado aqui. É, peito de recebi... lado. Olha essa coxa aí, velho. É. Aí no Portugal Pro fui top 4, porque a minha frente, ela, frente e lado tava muito forte. De costas ficou muito ruim. É. muito ruim muito ruim eu, eu não você consigo... concordou com os jurados plenamente eu não sou doido é Só os caras que ficam dizendo que foi Mas... Eu fui roubado, eu fui roubado. Que mano, é roubado. Eu não tava bom, tomei o que tinha que tomar. Foi quarto colocado, graças a Deus. Eu cheguei em sexto, comecei a brigar por posição, pô. Olha eu aí. Eu cheguei, ó. E mostrei que tava ali pro jogo. Os caras começaram a subir. Não, o cara não é sexto. E aí vai pra quinto. Não é quinto, vai pra quarto. E ainda fiquei ali Bateu pra ver se era terceiro. Ainda. E, pô, tá, pra mim tá ótimo. É isso. Evolui e fui pra o, o Londres. Tem e, mais Foto? E aí o negócio pegou fogo. Aí foi a, a comparação de uma foto para outra. É aí a minha Zão, guerreira. Né? É, minha guerreirinha. É. E ela é sua parceira. Ela né, é, cara? mano, ela é. Ela é. é Comprar todas mulher. as suas tretas. Cara, ela é um atleta, né, é, meu? Ela é gigante. É que assim, ó, ela sabe. Ó, Ninguém pode falar de mim. Mas essa mulher aí pode, sabe por quê? Porque ela sabe de coisas da minha vida que quem critico ou fala algo, se soubesse, talvez me respeitaria dez vezes mais, porque ela sabe o que eu passei na vida para estar na posição que estou, e ela pagou um preço junto comigo para eu estar onde estou, Olha, sabe? Só, então, muitas das pessoas que estão lá criticando, Casal, falando, é, ela sim, a Larissa pode falar de mim o que ela quiser, porque ela sabe de onde Deus me tirou. Quanto tempo de relação? Né? Sete para oito anos agora, nós vamos fazer oito anos. anos, é. Dá um tempo, dá uma pausa nas fotos, a gente já volta com mais fotos. Para aí, tá? Porque eu quero, eu estou interessado nessa história da academia, porque você já tinha mais de 25 anos quando você começou a treinar? Sim, já, já. Já, e aí como é que foi? A é. primeira academia foi onde? Aqui no centro, foi, de, São centro de São Paulo. Foi em São Paulo. São Paulo. Eu não me, não me recordo o nome da academia. Mas cara. foi lá e treinou. Foi lá e treinei. Me mandei bala. Parei de usar droga, fiquei logo forte. Os caras, tá tomando, tá tomando. Nem tava tomando nada. Já tava não tinha nem dinheiro para comer direito. Ia ter dinheiro para tomar as coisas. É, o corpo respondendo Responde... outro e estímulo, lógico, né? e de o Lógico, parou de cansar no cigarro, na droga, na cocaína, no, no diabo quatro. Aí o corpo reagiu. O corpo nada... respondeu rapidinho. E aí você gostou do resultado? O, aí e você gostou, falou, eu gostei, não, é por aqui. Vou voltar aquilo que acreditava lá atrás que poderia ser um dos caras mais fortes. Ah. É. E aí com o tempo, né, é, melhorei minha vida aqui em São Paulo, trabalhei. Você foi trabalhar onde? Trabalhei na 775, se tornou D20 depois, depois foi loja pra, de roupa, loja de roupa. É, tipo surfwear, né? Isso, fui para é, TNG, trabalhei uma época na TNG. E vendedor, você foi achando, a uma casa melhor melhorei de vida. Aí conheci uma mulher que eu tenho uma filha com ela no interior, né? Fui parar no interior. Qual é o nome da sua filha? a Maria Luísa. Quantos anos ela está hoje? Maria Luísa 13 anos. 13 anos, é, cara. 13 anos. Eu não sabia que filha. você tinha uma filha. Eu tenho uma só não, tenho o João Vitor de 18 anos, vai fazer você agora. Você tem um menino de 18 é, anos. É, dia 25 de dezembro ele faz 18 anos. 25 de dezembro. É, faz 18. Meu Deus, é, cara. Fruto de um outro relacionamento. De outro também. relacionamento. Isso. E o seu convívio com os seus filhos? Cara, hoje com a minha filha, a gente está num processo, não posso falar muito aqui, porque é processo de justiça. Sim. Né? Eu não posso abrir esse detalhe. Mas do meu filho, eu tenho total contato com ele. Total contato. A mãe dele é minha amiga e a gente tem uma boa relação, tanto eu com o meu filho, quanto com a mãe dele e a família. Da, da mãe dele. Com a menina, eu creio que não é nada com a criança. É sempre relacionado. <laughs> ao que eu fui no passado. Ao que você foi no passado é, com a mãe, sim. relacionado com a mãe. Nossa. Mas, olha é. deixa eu te falar uma coisa por experiência, tá? Que eu tenho uma filha de 20 anos também. Minha mais velha tem 20 anos e minha nova tem 9. A Giovana vai fazer 20 em abril, né? Ah. Então ela tem 19 anos ainda. Mas eu falo que tem 20 já porque é coisa da minha é, cabeça. É, é a mesma coisa, eu falo João 18 porque quer que. É, 18 logo, né? <laughs> Mas cara, é o é um período, tá? Daqui a pouco passa tomara, e tomara. vai dar tudo certo. Exatamente. A Larissa ela sempre fala, amor, a gente tem que é, estreitar o laço você e Maria Luísa. Ela precisa da referência de você como pai. Antes você não era uma boa referência nem para você mesmo. Hoje você é. é um homem que eu garanto que quem tiver contato com você vai extrair o que é melhor de você e sua filha vai extrair o que é o que ela, o que tem hoje. É o melhor Lucas para poder oferecer para ela exatamente. e eu, eu garanto que ela será muito feliz com você. E eu também creio nisso. Eu também creio. O nisso. O passado ficou para trás, mano. É como eu falei no início. É, eu cara. não estou mais no endereço que eu morava é, lá. Exatamente trás. isso. E ó, acredito numa coisa, tá? Vale a pena. Vale a, ah, sim, vale a pena. Sim, filho certeza. Filho é, vai dar certo. filho é herança do Senhor. E aí, cara, e aí você começou a trabalhar, a vida começou a melhorar, você já Isso. tinha um menino, aí você já tinha feito a menina também, Isso. as coisas começaram. Quando que você se viu atleta? Quando que você falou, cara, eu tenho condição aqui Isso. de ser um campeão? O que acontece? aí eu, eu conheci a mãe da minha filha, fui o interior da cidade de São Paulo, né? Uh, Ribeirão Preto. E lá eu conheci o Jefferson Bad Boy. Jefferson Bad Boy, que foi o meu primeiro treinador. Fica aqui um abraço, Bad! Muito obrigado por tudo, que Deus abençoe sua vida. Se hoje eu estou aqui, você tem participação nisso. Você foi um dos caras que acreditou em mim também quando muita gente não teve é, o olho para olhar para mim e dizer que eu poderia ser algo. Você me deu comida, o que eu precisava para estar ganhando campeonatos e eu agradeço. Aí o grato aqui deu comida pra nós. É né? lógico, é, é que... lógico, mano. A gente tem... Na verdade, Rodolfo, você tem que ter gratidão. Você não tem que esquecer de ninguém que de te ninguém, ajudou. Olha, eu vou falar de alguém aqui muito especial na minha vida. Hoje, é. hoje um pai pra mim, né? Roberto Fronza. Faz parte da Black Fronza, School. Fronza, porra, tá louco, esse cara Betão, é. Eu te amo, ele sabe. O Fronza eu... é sensacional, né? O Betão é um pai pra mim. É. Outro cara que chegou na minha vida, o Betão, né? Betão veio para minha vida numa fase muito difícil. E eu vou falar mais para frente do Betão. Agora eu vou dar contextualização <laughs> correta. Vamos lá. Depois do Jefferson Bad Boy, fica a minha gratidão por Tiago Barreto, que é marido da Alcione. Sim. Me estendeu a mão. Um cara que, pô, velho, Tiago tirou da boca dele para pôr na minha barriga, para eu poder matar minha fome. Então, assim, essas pessoas, o dia que eu tiver muito bem, obrigado na vida, elas estarão bem, porque se tem uma coisa eu que sei, eu é... tenho na vida, é gratidão. É, gratidão. é isso. Eu sou e, assim, também. E, então, assim, fica aí o meu Cê... respeito por eles, eles me fizeram hoje. Você sabia que a Alcione que tá. e o marido dela, eu queria muito trazê-los aqui. Pronto, Vamos já está feito o convite. Alcione, favor. Thiago, por favor. Sou muito fã desse casal, já encontrei com eles algumas vezes, mas como eu não tive muito jeito de chegar e abordá-los, assim, já fica o convite aqui. Já fica o convite, convite, aqui. convite aqui. Como é bom, né, cara, a gente fazer essa, essa, ah, essa lembrança sim, assim, sim, né? Sim, lógico. Cara, as pessoas olha só. Que ajudaram, eu, né, eu fico cara. muito triste em ver as pessoas não terem gratidão pelas pessoas que ajudaram ela. Mano, ah, mas fez isso de ruim para mim. Mas um dia ela foi bom para mim. Todo mundo erra. E ela é, errou cara. sobre uma condição. Como eu cheguei a um período da minha vida que eu fui brigado com o Jefferson Bad Boy, pô. Mas eu errei com o cara, ele errou comigo. E aí, a gente vai ficar preso nos erros ou a gente vai acertar para né? que a gente cresça? Exatamente, né? exatamente. E hoje, pô, hoje eu tenho o BED como amigo, a gente é onde se vê, a gente troca uma palavra, está sempre junto, dá risada do que vivemos lá atrás. Queremos um que o outro cresça, por quê? Porque não é aquilo que a gente viveu que de repente trouxe uma decepção para um, para outro, que tem que ser o mais importante. Vão-se os anéis, ficam-se os dedos. Minha mãe fala isso. E a gente vai correr atrás de refazer aquele caminho que de repente as pedras caíram no meio dele. Limpar as pedras do caminho e continuar caminhando. Exato. É assim que funciona. E bola para frente. E bola para frente. Cara, aí você estava treinando com eles lá, e o cara olhou para você. O BED chegou para mim. O BED olhou pra... e falou: mano, ah, esse cara tem a genética. Tu já... O primeiro foi assim, ele me viu. Já competiu quantas vezes, Neguinho? Né, Desse <laughs> jeito. Eu falei: não, nunca competi não. Ele olhou para mim assim: o quê? Nunca competiu? Eu falei: não. Ele deixa, o Bad é muito, muito assim. É. Desce aqui, aí descemos, fomos na parte de baixo da academia, tira a roupa aí. Aí eu, oh, gente, que diabo é isso? Tira. O... Cara aí. aí eu fiquei de cueca. Aí ele mandou posar. eu pusei como eu sabia. Ele olhou para mim, <laughs> olhou para os caras que estavam lá. Falou: assim, mana, esse cara tem a genética". Ele falou: ah, pô, "Você tem treinador não? A partir de hoje sou seu treinador". Aí eu... a academia de graça agora. É. o Bad me ajudou é. muito. É. Né? Me ajudou muito. E os oh, cara... parabéns viu, oh, Bad Boy. Eu tô nessa câmera aqui, né? Eu nunca sei que câmera que eu tô, tô nessa aqui, ó. Parabéns, parabéns. É desse tipo de, de incentivadores que a gente fala sempre aqui, cara, porque eu uma, o dono da academia, o educador físico, é a maior formador de opinião. Ah, cara. sim, claro. E o BED, ele me ajudou muito e, e eu ganhei muito campeonato, velho. Ganhei muito campeonato. Já cheguei com os pés ah. voando no peito dos caras. E FBB, você começou pela. Não, eu na Naba. Você começou na Naba? É, eu, eu o vou... campeonato da Naba? Cara, eu nunca perdi, velho. Naba, <laughs> Não, minto, minto. Desculpa. Perdi um pro Marcelo Rios, que era o você cara. Não, então, você não perdeu, né, cara? Você é, em eu segundo. Fui, né? Eu fui obrigado a ser segundo colocado, que o Marcelo Rios é. era muito foda na Class 4. Ah, e aí eu pff, perdi pro a cara. A categoria era class cla 4, é, a Class né, 4, né? Class 4, 4, eu competi contra Cláudio Dumont. O que é um cara hoje, é o meu amigo. O Mano, o Zírio é zica. Esses caras muito foda. eu competi contra esses caras, mano. Eu vi os caras na revista. Quando eu olhei pro lado, o Zírio do meu lado competia. Eu falei, caramba, velho, que bagulho muito louco. E o Bad, vai para cima que você pode ganhar. E aí? aí eu perdi. O primeiro Mr. Santos eu fui top 4. O primeiro colocado foi o. Você disputou quantos Mr. Santos? Foi dois. Eu gosto muito quando os caras vêm aqui falar do Mr. Santos. É, é o, campeonato lógico, que eu preciso o campeonato ir, cara. Sinistro. Eu preciso sinistro. Ir. Maravilhoso. É. Eu, o primeiro eu fui top 4. O campeão foi o, o Cláudio Domontes, segundo, o Osírio. O terceiro, o Grilo, o Grilo. O quarto, fui eu. Ok, estava entre e os melhores. Aí, é, mas já passei um monte de cara que já estava na minha frente há muito há tempo. Há Muito tempo. Segundo o Mr. Santos, eu fui campeão. <laughs> já fui campeão, já, aí já tava na, na IFBB. Eu fui campeão e briguei pelo overall ali com o Vitor Boff, que na época fazia parte também da Black School. Eu e ele. Vitor Boff? E eu digo, eu ganhei de você. Vitor Boff? <laughs> é. Eu não sabia, não. O Boff já foi da Black School. Eu não cara. sabia que o Vitor Boff foi, já, já foi, foi nosso foi. atleta. Que sabia que, foi, olha já. só, cara. É, foi junto dependendo. comigo lá. Eles assinaram o contrato, era ele e o irmão. E eu competi contra o Vitor. Foi massa demais naquele dia. Muito fantástico a, a disputa do overall. A gente trocava de lugar toda hora. E que eu, legal, eu, era, eu sempre fui bom de pose. Que ano Mano, que foi isso? Foi 2014. 2014. É, e aí o overall. Para, calma aí. Então a gente tá falando do primeiro ano. Que a Black School entrou da no Black mercado. Na Black não, no Brasil, porque a Black School tava nos Estados Unidos. Foi isso aí. Primeiro ano que isso. a Black School chegou, chegou no aí. Brasil. Isso aí. 2014. Isso. E aí o, no, o Seu o Belo Fernando me deu a oportunidade. Era daqui ainda, não, o não, não, não. o Sr. Belo me deu a oportunidade, assinei o contrato, caí já para dentro ali no Mr. Santos. Ele falou: oh, se você ganhar, a gente te contrata. Eu falei, então me dá a caneta agora. <laughs> Eu era ousado, mano. Sempre fui desse jeito. Ele me deu a caneta, <laughs> assinei. Assinei o contrato, falei, ninguém me ganha. Eu tava lá e o Barreto, né, nessa época, o Thiago, Thiago Barreto já, já era meu treinador. Categoria de 80 quilos, eu pesei 78 quilos. Nossa, na trave assim, né? cheio. E cheio, oh, parecia um cara de 90 quilos, velho. E muito seco. É, Viu uma foto As sua pernas, aí, que fosse o Javorski ali. Pô. Oh. As pernas, a cinturinha pequenininha, assim, sempre teve. abdominais de coxa a perna gigante. Destuava da categoria de 80, porque minha perna sempre foi muito grande. Sua perna sempre foi, foi sempre, grande. Sempre, sempre foi. Eu, eu, eu jogava bola antes de. Ah, eu também, é. jogava, sempre joguei bola é, então... E aí, povo brasileiro <laughs> ó, Olha <laughs> esses gambitos aqui, ó Eu sempre joguei bola, filho Minhas pernas <laughs> sempre <laughs> foram um gambito E aí eu sempre tive é. genética também pra ter perna Sim, e claro. aí, meu amigo Bruno Moraes que eu digo, Bruno Moraes também é. Jogou bola, foi atleta sinistro. E as coxas do cara é sinistra também Vou mandar um beijão pro Bruno aí, que é uma grande referência Tamo junto, meu irmão, eu gosto muito do Bruno, velho Quem não Com gosta, a... né? contrato contratação que a Black acertou muito, esse cara é fantástico Esse cara é brabo ele, então, uhum. e aí eu saí, eu fui e ganhei o, o Mr. Santos, mas perdi o overall pro Boff, que para mim eu ganhei. <laughs> é isso aí, é faz, fica, parte. faz parte. e como você entrou na IFB e começou. Eu tudo na FBB. O, oh, vou te falar, o, o Fernando Marques, no início, quando ele me viu, ele falou, ele falou. Ele falou, ele falou, mano, esse menino aqui é o campeão da feira. Ele falou. Foi, foi a, a Expo Nutrition, ele e o Pinduca me viram. Pinuca, quando me viu, foi em Limeira. O primeiro campeonato que eu competi foi é. em Limeira. Aí eu fui veral velho. Era 20 mil. 20 conto. 20 mil reais. 20 mil reais, eu quebrado na emenda. <risos> <risos> Falei, é, eu vou lá. Não dá nada. E aí? Eu overal, fui overall, fui overall. Vinte cru-cru. <laughs> de... Aí você falou, mãe, eu tenho que estar nesse esporte É ah, por aqui mesmo que eu vou ficar. <laughs> e aí, meti a cara de lá, eu fui para a Expo Nutrition, o que, o que foi muito massa, ó. Expo Nutrition. A, a minha foi mãe... 2016, 2014 2013. 14, 13? É, foi antes foi ainda. Antes. A Black School nem estava aqui, então. Foi. E antes de se da Black School, eu competia a, a, a Expo Nutrition... Eu competi, a minha mãe precisava fazer uma cirurgia, cara. E a grana que estava dando lá era 6 mil proveal. E a cirurgia? Era 4 e alguma coisa, Nossa, duas, nata, era, era quase casca, era, era isso. Era para ajudar. Dava para fazer a cirurgia e pagar oh, o táxi ainda. Eu falei, ninguém me ganha. Ninguém ganha. Esse dinheiro é meu vou ajudar minha mãe, meti a cara, mano, foi a época que eu entrei assim na, na dieta. Eu cheguei, eu fui visitar minha mãe nessa época e fazer um evento na minha cidade. E, pô, comida de mãe é a melhor que tem, né? Mas eu tava tão entronizado em ganhar aquilo para poder ajudá-la. você nem comeu. Não, não comi nada. Era frango, eu falar para ela, minha mãe, o frango é sem sal. Ela mas tá muito branco, eu falei, é desse jeito que eu tenho que comer. Não coloque nada. Eu não colocava nada. Só fazia o frango, eu jogava um limão, brócolis e eu caí matando. Cheguei, mano, eu Cita. parado, fibrada. Parado. Eu consigo fazer dieta. O, o que aconteceu com o Lucas Coelho, que as pessoas sempre falaram que ele não condicionou, com o tempo eu me perdi. Mas se você falar se propor, você faz. Não, eu me encontrei de novo. Ah, agora, agora os atletas que estavam na minha frente vão enxergar o potencial que eu tenho. <laughs> Espera só mais um pouco. Aguarde, aguarde, aguarde. Aguarde, aguarde que o, o bicho vai pegar. Onde quem são os seus maiores rivais na né, 2x1x2? Um, de palco, tá? Estou falando, falando de palco. Vamos Cara, lá. Meu, eu não tenho assim, alguém que eu veja como maior rival, não, porque para mim é quem está no topo, o Chão Clarida. Né? Eu não vou botar alguém na minha frente se ainda não chegou nem lá. E tirou o título do Clávida. Para mim, vai estar no, na minha frente aquele que de fato está com a coroa na cabeça. Ponto. E maior referência na sua categoria é o Correia? Minha maior referência hoje no Brasil é o Eduardo Correia. Não tem outro. Digamos assim, para Sim. ser como referência de esporte, Eduardo Correia. O cara cons construiu o que eu quero construir. Ele é brabo, né, velho? Ele é zica. Ele é brabo. Não tem como te... Mano, se você falar de grandes atletas e deixar o Eduardo de fora, você é frustrado com ele ou você tem algum problema não, com o cara. Então, o cara, é, o cara é não bravo, dá para fazer é isso. O cara é bom e ponto. E ponto né? Sim. Aí, é, é, é assim que a gente tem que lembrar de quem é bom. Olha aí essa foto aí que legal. Ó, põe aí pra gente... Põe na tela aí o... Aí. aí... Bom... Fala dessa foto. Você foi lá e beijou a mão do cara. Isso. Véio. E seis meses antes de acontecer isso aí, uma, uma mulher ela me encontrou e falou assim, Deus manda dizer para você que você vai apertar a mão de um homem que depois desse dia sua vida não será mais a mesma. Ele vai virar. Uma Sim. No meio do nada? Do nada. Do, Na do academia. Neida? Do Neida, ela chegou uhum. e mandou. Ela falou, se você quiser eu falo o nome dele. Meu Deus. E aí a mulher nem sabia de nada, eu falei, fala, ela falou Arnold Schwarzenegger. Aí chegou, aí, aí chegou, barra, ah, não, Aí é. chegou o Muscle Contest lá em, em, em Fortaleza. Aí chegou o Caramelo e fala bem assim: "Coelhinho". Que ele fala, "Coelhinho". É, meio viado, Coelhinho na tá falando é o Rodolfo, viu, é, é, é louco, Eu adoro esse cara. Você deveria competir o Arnold Classic. É o último ano do Dexter Jackson. Que era o último, e ele vai vir para o Brasil. Quando na sua vida você não tem patrocínio, você trabalha com consultoria, você vai imaginar estar competindo lado de Dexter Jackson? É uma oportunidade para você. Quando ele falou disso, eu lembrei do que a mulher falou lá atrás. E aí eu falei para minha mulher: Nós vamos e eu vou ser o coringa desse Arnold. <laughs> eu vou ser o cara que vai chamar ali a atenção. Não foi dito certo, mano. Chegou lá. Nossa, eu meti a que coreografia. Ano que em 2019? Eu meti a 19. coreografia que parou, foi tudo. O de botou de reza a move. Esse cara manja uhum. do movimento e jogou eu no Instagram. Eu estava com 30 e poucos mil, fui para 180 e tantos mil seguidores. A galera me seguindo as páginas do mundo querem saber quem era eu. E eu, um rato, com 84 quilos, no meio da Open, lá, posando, feliz da vida. Que Deus... Feliz da vida. Serei feliz... a vida, não, serei. Não, eu, eu tava nem né? aí. Os caras, não, como pode esse cara pequeno aí. Meu amigo, Como entendeu? pode, é... amigo? Você é... vai da minha história ali atrás, ali que eu tava na rua jogando é... fumando craque, eu tô aqui pois nesse é... palco, aqui do lado dos melhores. Do lado dos melhores do mundo, do Já lado caí. do Brandão, do lado do Juan <laughs> Morel, do Aquim Williams, do Esso Obiado. São os melhores. Os caras, melhores, que, velho, os caras velho. que hoje eu sou amigo, que é o melhor, sabe? Porque te, te reconhece Tem como uma tua relação. Os caras olham os cara você. Os sabem que era. eu sou destemido. Os caras falam, não, os caras. Tenho... Oh, tá no... Aqui é atleta também. Isso. E outra, podem me criticar, Rodolfo, mas eu não sou um cara que tem atleta nenhum. Aí ah, fulano vai competir. Problema dele. ele que faça o problema. Ah, mas fulano é condicionado. E daí? O bodybuilding não é sua condição? É, cara. É... é tudo. Chega em cima do palco, não sabe mostrar o físico travou tudo, eu já cansei de ver atletas no Olímpia, porra, os caras travar. Travou, não mostrou. E aí veio um cara igual eu, que foi o primeiro ano, o primeiro ano. Sabe a minha expectativa? Eu sempre fui um cara que falei bastante. Mano, se tu perguntar, quem é o melhor aqui? Um monte, tiver 50 atletas, nenhum vai levantar a mão em respeito do que o outro vai pensando assim, se eu levantar, o que ele vai pensar o meu respeito? Eu não, eu levanto a mão. Eu tô nem aí o que os outros vai pensar, sabe por quê? Porque eu sei de mim. Eu sou o isso, melhor para mim. não é soberba isso, não é? Né? Não é, não. É saber, é... É saber reconhecer não, quem é você sua, é. É a sua identidade. A minha identidade é, é, é essa. Essa, essa. Eu é... sou bom naquilo que eu faço e eu me vejo como o melhor. Posso não ser o melhor do que vocês procuram para tal evento. Mas sobre a minha vida, eu sou o melhor para responder a respeito disso. Então, Acabou. quando tem mais pessoas que fazem o que eu faço e perguntam, eu levanto a mão, mesmo sendo o último, porque não é o título de campeão que me fará melhor atleta, mas a trajetória de vida que eu tenho e que eu estou ali entre os melhores. Você dando já é um a cara campeão bater. da vida. Né? É lógico. Então, eu sempre vou me colocar nessa posição. E muita gente fala: pô, mano, esse cara é, te... é, é, é muito atrevido. Ele fala: irmão, se você. Não tem coragem de assumir aquilo que você quer para a sua vida e deixa com que as pessoas pintem e bordem com a caneta da sua vida nas mãos dela, escrevendo ao seu respeito o que, você, o que acha que você é, o problema é seu. Na minha vida, a caneta é na minha mão e eu que digo, dito as regras. Eu sou desse jeito. Não gosto de você. Não tem problema, pega a senha e a fila lá atrás. Tem um monte de gente Vai que Vai nessa daí, né? É, tem um monte de gente que não gosta. Não vou agradar a todos, mas de uma coisa eu digo: e você procurar um cara com identidade. Ainda que não agrade a muitos, eu tenho a minha identidade. Que história, senhoras e senhores? Que história, hein? Cara, tem muito mais para vir ainda. Tá, Calma um pouquinho. Eu só preciso é. falar dos nossos produtos agora. Eles está aqui na minha mesa. Você não tomou ainda. Eu quero que você tome depois, tá? Com todo respeito a Nilmina, eu gostaria sem problema. que você. Cara, cara, gostaria oh, que você falar, experimentasse aí. Deixa eu te aí. falar uma coisa: eu só não é. consegui trazer o The Chosen One para você, que é o pré assinado por mim, Sério, porque acabou. acabou. Se não, estava aqui na mesa para poder presenteá-los. Amém, obrigado. Mas teria a oportunidade de estar tá enviando, que não, não custa nada. É como você falou: há espaço para todos nós. Somos. Criadores de conteúdo, mas antes de tudo estamos caminhando respeitamos, né com uma que a só direção que é o mais bacana. Exatamente. Tá na tela aí já. Vai colocar aqui para eu falar. Qual que tá que você tá passando aí? Oh, aê, Charles Brons, obrigado. Tá. Vou falar primeiro do Whey Drink, tá? Que tá aqui do meu lado aqui. Ó, 15 gramas de proteína mais 1g de é um grama de colostro é o único Whey Drink pronto para beber que tem colostro na sua formulação, tá? Colostro é uma novidade aqui no Brasil. E nós, sabiamente, graças ao Marcelo Bela, conseguiu colocar isso não só no e drink. Que, ó, que delícia para beber, cara. Isso aqui é uma delícia. O cara conseguiu colocar sabor no, no negócio. Não tem aquele gosto de ferro, aquele gosto enjoado é, da proteína forte. Não, cara. Aqui, além de 15 gramas de proteína, também tem muito sabor. Além de 15 gramas de proteína, tem zero lactose. Olha só. Então, se você tem esse probleminha com a lactose... Acabou, tá, cara? Porque você pode tomar ele sem problema nenhum. Zero adição de açúcar e baixo teor de gordura saturada. É um produto que você pode tomar no seu dia a dia, ali no trânsito, ali na sua faculdade. Eu tomo ele na minha sala de aula, levo ali dois ali e tomo um antes do intervalo e um já no final da aula, me preparando ali um pouquinho para depois o almoço. Então, Whey Drink, pronto para beber. E também o nosso Whey Bar, cara, que é o seguinte: essa barrinha aqui, meu amigo, esquece, tá? Também. É praticamente como se fosse o whey drink, só que em barra, porque também tem as mesmas propriedades do whey drink: 15 gramas de proteína, 1 grama de colosso, zero lactose e também zero gorduras saturadas. É, e o tamanho certo. A gente entrevistou aqui o astronauta, que, o Marcos Pontes, Marcos o senador Pontes, Marcos sim. Pontes, uma das 500 mentes mais brilhantes do mundo, que foi ali para o espaço. Cara, é um astronauta brasileiro. E eu perguntei para ele sobre a refeição do astronauta. O que, que lá na órbita eles comiam? Uhum. Eles comiam muita barrinha. E quando ele viu a nossa barrinha, ele falou: cara, isso é assertivo demais. Eu falei, por quê? Por causa do sabor? Ele falou, não só por causa do sabor, mas por causa do tamanho da barra. Porque uma barra maior do que essa, você acaba guardando, você acaba deixando de comer, sabe? Porque não é o tamanho suficiente. É aquela que acaba me enjoando, fica enjoativo. Não é todo mundo sim, que sim, consegue sim, sim, sim. consumir uma barra grande de proteína. Uhum. Então, o tamanho foi bem assertivo também, cara. Então, é isso. Você encontra esse e outros produtos da Black School no nosso site: www.blexcoelsei.com.br. Vou falar de novo www.blackschoolusa.com.br Você pede hoje e chega amanhã no conforto do seu Black School, Have Sport Nutrition. Só pedir e chega aí, hein, meu irmão. Eu, um gatilho. Claro. Você falou do colostro. Tá? Sim. E eu posso falar porque é inserido no, no, meu, no The Chose One, no pré-treino. É uma fórmula que, de fato... Faz a diferença em quem consumir. É, cara, exatamente. O colosso é vida pra mim, tá? Eu acordo todos os dias, 5 horas da manhã. Muito bom. Porque antes de eu ir para a faculdade, eu estudo de manhã, minha primeira aula é 7h15. Então, 6 horas ali, 15 para 6, eu já tô na academia. A academia ah, é na ótimo. frente, da, na frente da, da, da faculdade. Eu estudo numa 15, é na frente do 15, tem uma academia lá e eu treino lá. Olha que bacana. E eu tomo o colosso de manhã. Mar Maravilhoso. Cara, me dá vida, me, me deixa a pampa, eu não, eu não fico doente. Isso. É, ajuda o sistema imunológico. Sistema imunológico, testosterona, produção de GFO. É, exatamente. Cê Vai tá com aí, o pai né? que você. Passa de ano. Mas voltando a falar da sua sim, vida, sim, porque sim, é muito sim. interessante. Já você começou a competir e você não parou mais. Quando que você saiu dessa bandeira da IFBB? Você chegou a competir o Campeonato Brasileiro pela IFBB? Fui top 3? Top 3. Você passou pela IFBB. Sim, passei. Você tem um carinho especial para essa federação, então, né? Cara, tem o meu respeito, né? A gente Isso. tem o, o respeito e porque jamais cuspirar no prato que comeu. É assim que funciona. Fica o meu respeito por cada um deles, as pessoas que hoje regem a, a federação, que cada vez a Diana mais é Adiana, gente boníssima, que possa fazer o melhor pelos atletas. A gente não está aqui para poder apontar ninguém, né? Um, ah, boa é essa, boa é aquela, não, não, não. É para o crescimento do ser humano, está válido. Que Deus os abençoe, faça com que vocês alcancem aquilo que procuram. É que você, como atleta, talvez você não competiu na época da Diana, que a Diana sumiu agora, não, em não, 2020, não foi a não. primeira. Você não competiu. Não, você não. pegou uma fase meio conturbada do Pag sim. Pagnani, né, sim, cara? Sim, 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 sim. O Fernando Marques vem em 2011. Era muito a Deus, boa a cara. gestão do Fernando. Era, não, então muito muito, boa. muita gente muito fala boa. da gestão muito dele. Gestão a gestão, gestão dele, dele, eu creio dele. que segurou Dele e do Pinduca foi as melhores melhor Pinduca era de São Paulo o Fernando do Brasil foi é. as melhores gestões que, tiver, que tiveram é, hoje a galera dele. fala o Fernando também fala muito bem da Diana hoje que é a primeira mulher que assumiu o FBB e é bacana mas o que eu quero dizer com isso trazendo sendo enfático aqui na pergunta sobre FBB porque muitos Muitos dos atletas hoje de ponta, como você, por exemplo, sim. passaram pela IFBB. 90% né? do 90% dos atletas. Que bom. Então, a galera que compete hoje é na que, IFBB é, é, vai fazendo a escolinha ali. Sim, claro. Para competir no Olímpia sim, por sim. exemplo, né, cara? Chega onde você chegou e ir para NPC o NPC hoje é o único caminho que leva você para o Mister Olímpia isso é muito vívido e, e, e bem claro isso certo né? de falar né isso certo de falar então não tem como você ir por outros braços mas fica o meu respeito por onde eu passei não tem para que desmerecer aquele lugar que um dia serviu para mim é como as pessoas falam hoje fulano está falando de você mas lembre-se na boca de quem não presta quem é bom não vale nada e outra um dia eu servi essa pessoa, fui bom para ela. Então não adianta eu falar do, daquilo, falar mal do que eu já vivi. né? Foram experiências Sim. válidas, fica aqui o meu respeito por cada um deles. E hoje estou trilhando outro caminho e muito feliz e realizado. E tá né? Tem mais foto do Lucas aí? Vamos colocar mais foto dele para mim, por favor. A gente viu a foto dele com o Arnold, foi um campeonato. É, você lembra que colocação que você ficou naquele campeonato? É <laughs> cara eu fui top sei quase lá quase último brother quase último quase último, <laughs> quase último. olha só Molequinho. a diferença de foto aí já tinha uma genética ali foto de praia tem, né na sim, esquerda sim, sim, sim. né cara ali se levantando na vida e olha no que você se transformou parece que essa foto da direita é aqueles aplicativos do Instagram de hoje sabe uh -huh. aqueles aplicativos sei, sei, sei. de tão fibrado velho que é. você fica o uh -huh. que, que acontece Rodolfo para mim, eu tive a infelicidade das últimas finalizações, né? É, eu não me dou com diurético e eu tive que utilizar. Porque é, é, conta, conta al meus... al algumas, algumas formas de direcionamento que foram passadas para mim. E não cabe aqui eu, eu entrar em, em pormenores, já mas eu não contos, me dou bem. Você já teve contra os coaches, assim. Coach ou prof... treinador? Cara. Explica. Bom, hoje na Liga Profissional, o Francisco Espinha era meu treinador. Certo. Hoje eu estou com o Abdullah. Abdula, coach Abdula sim, é. Tenho só para falar bem do, do, do Francisco, que foi um cara que me levou duas vezes para o Mr. Olympia. Sou muito grato por ele. Mas que, em e... algum... é que você via para um atleta, não você via para outro. Né? E o sim. diurético não. você não se deu bem com ele? Eu não ele. me dei bem. Não me dei bem que eu cheguei... não, não tem nada a ver com o coach. Tá? O coach faz um trabalho sensacional. Só que era do meu organismo mesmo. Começou a rejeitar tanto que é. rejeita. Eu, se eu utilizar diurético, eu vou bater no hospital, mano. Como e não é por causa do coach, não. Isso aí eu fui descobrir depois de exames. Porque quando eu era, era amador, eu não fazia uso de diurético, né? Eu utilizava cavalinha, umas fórmulas manipuladas que eram bem naturais. Sim. E o Bad Boy passava chá verde para mim, Tiago também, então, assim, nunca fui de utilizar diurético. mas é um problema, já que eu tenho familiar, alguns familiares meus têm problema. E eu descobri que se eu fizer genética já. Eu, já genética, se eu fizer uso, aí acabam me ferrando. Como que é isso, que eu vou ferrando? O que lhe que dá da tremedeira? Ó, você não responde. Você vai... Não respondo, é, meu rim incha, Puts. cresce, dobra o tamanho. É o tamanho, o tamanho. Meu Deus, Então, cara. assim, eu não posso usar. Não é... Pra, serve para todo mundo, para mim não serve. E eu fui e descobrir aí? isso e aí falei, cara, eu... Tem que preciso, usar outros recursos. Tenho que usar outros recursos e seguir outro direcionamento para mim. Ô, Lucas, qual é a sua genética? A gente vê que você tem uma genética bem favorável é, para o mundo do bodybuilding, para a sua profissão, uh -huh. porque hoje a sua profissão é, é essa. Você... Opa, está chiando, voltou. É... Você teve que fazer uso de recursos ergogênicos é, menos do que, do que o habitual, do que o comum? Como que o, o ergogênico entra na sua vida nessa preparação? Assim? Cara, eu tenho pouco tempo de, de recurso ergogênico. De verdade. Eu passei a usar... Eu estou falando pela genética, tá, eu cara? Porque, o... às vezes, você não tem uma eu, por exemplo, tivesse que se tornar um bodybuilder, eu ia ter que me matar tomando, Ó, porque... Eu vou te falar. Eu comecei a utilizar uh, recurso ergogênico com 28 anos. Né? Velho já. Né? Velho já. Então, assim, eu tenho pouco tempo. Nove anos. É, nove anos. E provavelmente tem, cara que tem aí 20 anos de, de, de uso. Não, e outra, menos também do que qualquer outra coisa, é, né? É, não, não significa que eu tomei pouco. Porque eu não sei o que é pouco. Eu não sei o que é pouco, mas pelo que eu tomava, eu achava que era muito. Eu tentei passar um pano aqui, mas você foi muito não, sincero. É, mas tem que é, ser, cara. Eu tomei, pouco, ó, eu tomei pouco com o Betão. O betão. O betão não quer dizer que eu tomei pouco. É, com o, betão, o, betão, o Betão sempre teve aquela. Uh, uh, não, não, Frozen. Né, não falando que os outros são loucos, mas assim é que o Thiago e o Betão, eu tomei pouco. Com o Bad, eu nem cheguei a, a tomar. Tanto, mas na liga profissional eu, eu, eu utilizei algumas coisas por conta também, que eu já fui um cara desobediente. Não, não tem pra quem esconder nada. O, o que cara que é falava... O, o que é o desobediente? Ah, que é que você tanto, fazia, é né? tanto. Eu pensava, se eu botar tanto, será que fica melhor? Eu acho que todo mundo faz isso, cara. Hoje mas... não mais, hoje não mais. O hoje... Scarpelli, o Scarpele uhum, foi no, sim, sim, no sim. Renan Forfit. Eu acho, eu acho, salvo engano, que foi no Renan. Eu não lembro onde está. Depois vocês procuram aí, cara. É, o Scarpelli, velho. Eu não conheço pessoalmente. Mas eu ri muito. Mas eu ri muito porque ele contou exatamente isso. Você viu essa entrevista dele? Ah, vi, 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 sim. E ele falou assim, meu irmão, aquele jeito engraçado dele. Meu irmão, eu peguei a seringa, a seringa tinha 3 ml. O cara pedia para eu colocar 1 ml. Eu olhava para a seringa e falava assim, é pô, tá faltando 2 ml aqui. É. Por que eu vou colocar um? Eu enfiava 3 logo de uma vez, tá <laughs> ligado? Aí, foi mais ou aí, menos isso. Mais ou menos isso aí. Oh, cara. Mas foi tudo, foi eu fazendo mesmo. Não tem não que apontar ninguém, não. Mas graças a Deus, eu, eu nunca tive um problema. Isso Você... te faz um atleta completo. Sim. Você já errou, sim, sim, já sim, acertou. Rodolfo, sim, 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 sim. eu vou te falar. Eu nunca tive um problema de saúde mediante a recurso ergogênico. Graças ao meu bom Deus. Mas, faço, re... faço exames direto. Sou um cara que eu cuido da minha saúde. Eu não sou maluco. Eu tenho uma mulher preocupada em ah, casa. Por que? você sabe o que significa saúde é, pra você, sim, né, cara? cara. Você sabe muito é. bem que você foi um ungido ali, um escolhido, um pensado, né? É, tem hora que, é. que tem gente que tira, tira até onda com isso, cara. Fala assim, eu venci <laughs> as drogas, eu qualquer coisa. É lógico, mano. Eu venci a merda de um craque que mata bem o mundo. Você ah, que ficar é testosterona é, aí. Outro você... dia... Outro dia... <laughs> Olha, você é de brincadeira? É, pô. Outro dia, outro dia eu tava na rua, o cara falou assim: cuida". A gente foi pra Portugal, aí ficou meu cameraman doente. Minha mulher doente, todo mundo doente. Aí os caras, cuidado, Lucas, pra tu não pegar a gripe. Eu falei, meu irmão, eu já vivi na rua e, e fumei crack Essa gripe aí é nada pra mim, pô. Você é louco? Nem pega em mim, eu já vivi igual o cachorro, sabe aqueles cachorros que viviam no meio Sai da dentro. rua? Sabe, mano? Esse cara é forte mesmo. <risos> <risos> o, jo, o Jornal pegou a mesma época que eu. O Jornal, assim, ó. Negui, eu tô Neguinho, eu tô com dificuldade de respirar, Neguinho. E eu, e eu em pé. Eu falei, caramba, esse negócio não me derruba, não, meu irmão. O negócio é. E o, Jornal, e o Jornal, com aquele soluço desgraçado dele. Porra, Neguinho, ó. Mano, eu amo aquele cara Você é louco Eu amo que cara o Jorlan que... O Jorlan é maravilhoso Eu sempre tô na casa dele É que assim A gente não posta muito Mas eu sempre tô na casa dele Comendo junto com ele Me divertindo dando risada demais E o Jorlan é um cara fantástico Fica aqui o meu abraço pra ele Mano, Pra, é louco, pra a mulher dele, Andréia O Jorlan, cara Casal que eu adoro Ele e Andréa é O Jorlan, ele esteve aqui Ele não, é o Jolant, fora é, da curva Jolant é fora da curva Só véio. que eu fiquei com medo Ele tava falando comigo Erdof é, e ficava. Que desgraça, você só vai morrer. Não morre aqui, não. Ela vai morrer lá, Max. Caralho. Uh, <laughs> <laughs> Ai, Jesus. Vai morrer. Vai morrer lá com a manhã. Não morre aqui, não. Ele tava tossido, tava mal. Você é louco. Mano, eu tô com um refluxo aqui, pá. pá, pá, pá. Falei, mano do céu. Vai morrer, negue. O negue é foda, velho. Você é louco. Jorlan, você. Ó, concordo de mim. Jorlan, você é fora da curva, meu irmão. Mas tem que fazer um podcast. Eu e Jorlan junto aí. Pô, aí tem que trazer aí aqui, é cara. Vai ser ele vai render. Jorlan, cara o Jorlan. Ó, vou te falar. Eu era fã do Jorlan, da internet, né? E quando ele veio aqui, cara. Vou te falar, me ganhou um amigo, o cara Não, é muito o Jorlan é Além de ser um cara muito sincero, tá? Muito é. verdadeiro. Eu sou amigo do Jorlan pô. Há anos eu era fã dele também. E sou amigo dele, e o que eu acho é. muito massa. Muita <laughs> gente já tentou colocar eu, eu contra o Jorlan. Ah, Muita... não, mas vocês são adultos, né? Mas entenda. Mas é. as pessoas não querem ver você feliz com as pessoas. Por que, que você acha que esse meio do bodybuilding é assim? É porque Vai. assim, olha só, só eu tenho. Mundo mais bom, eu vou te explicar o que eu vejo. Ah, eu tenho como tirar um proveito de fulano que agora é o hype. Fulano está perto dele. Eu vou fazer de tudo para ele queimar aquele dali e eu ser o cara da vez. Deixa. É assim. É assim. A troco do quê? A troca de aparecer, cara. Tem Não gente é que, que, que faz... Oi, Tem cara que, que... Ai, sai com... Ai, deixa eu quieto. Deixa eu o aparecer? Abrir lá, abrir lá. Pois é. Então, Meu Deus do céu, mano. Então, assim, cara, eu fico olhando o Jorlan. Ele é um cara... Eu vejo o Jorlan hoje como uma grande das, das maiores referências do bodybuilding nacional, porque... A história de... Mano, tem um vídeo dele que eu, toda vez que eu estou em preparação, eu faço questão de toda... Eu já assisti esse vídeo 184 <laughs> vezes, que eu, eu tenho marcado. Eu, ah, eu, eu para, tico... vai, 184 vezes. Eu, eu tico Você o vídeo. Tem... <laughs> Peraí que eu vou, eu, vou botar no, eu vou botar aqui e ele vai aparecer de cara. tá no YouTube. Você vê esse vídeo, tipo, tipo é a sua inspiração, ele. Aqui. <laughs> Ó, sabe o que ele fala quando coloca na Se liga aqui? Ó, vai, ele vai, vai, vai mostrar ali. Mostra ali, ó, Aí. ó. Esse vídeo dá para ver, dá para ver. Bom, eu empurrei o carrinho da minha mãe morta. Isso aqui para mim é fichinha. O op op e rasta o peso. Ele passou uma das maiores dificuldades. Pegou a mãe dele morta dentro de casa e um filho adotivo. Ter que lidar com essa situação é totalmente destrutiva emocionalmente. Eu vejo um homem não fragmentado, eu vejo um homem inteiro ali falando da sua realidade. Muita gente critica, mas não conhece um texto daqui de quem é o Jorlan e ele tem o meu respeito. E é uma inspiração para mim. Eu vejo esse vídeo direto. Porque eu penso assim, ó, a mentalidade de um cara que sofre, ela é momentânea. Porque se você quiser sofrer pro resto da vida, você já pega o sofrimento. Se você quiser crescer, você usa o sofrimento como escada. É lógico, você vai fazer, você vai se motivar através Isso. daquilo. Você e é muito massa. Esse vídeo chama. É, o jornal essa. é fora da curva, mano. Sozinho. O jornal... Depois jornal é fora bota da curva. aí que você vai ver lá no Apolo. Fazendo jabá pro cara aqui, ó. A forma motivacional. Muito massa. E é isso, velho. A gente tava falando da NPC, aí uhum, já voltamos. Sim. A gente tava falando dos campeonatos. Tem mais foto dele aí ou não? Se tiver mais foto, vamos aí, porque a gente já fugiu do roteiro aqui. Nossa, velho. Olha, olha isso aí, hein, yes, mano. Bem, bem. O, o, ó, esse corpo aí da esquerda é sim. o corpo que eu quero ter um dia. <laughs> Aí eu tava começando a treinar, mano. Essa calça aí, velho, eu vou te falar, essa calça. Na praia, meu amigo, Ei. você tá na praia, de calça jeans. Rapaz, eu não com, sei que Ó, é, que aquele diabos... cinto ali, é o cinto da Agster, mano. Só quem dançou Xé tem aquele cinto é, ali. É isso aí mesmo. É, eu véio. dancei é. muita axé, eu sei eu dançava no swing raça, mano. É. Com os caras... No swing raça, não. Com os caras do swing raça. Com o Pingo. Olha dançava aí, dançava com o Pingo, velho então era bem de um pagodeiro mesmo, você entende do negócio? Entendo, dancei axé, dancei muito tempo axé. Olha aí, cara, do outro lado tá um tratorno que se transformou, velho. Ali foi a preparação para o primeiro Mister Olímpia. Meu Deus, mano, quanto, quanto é muito diferente. De Não sei sequei tanto, mais volume, porque assim, ó, a mudança de, o que acontece? Eu tava para pegar o visto. Ansiedade lá em cima. Onde você não secou? Na direita aqui? Sim, você não tá não, seco? Não, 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 não tava não. Cara, e essa vascularização não, aí vem vas... de onde? O que acontece? A vascularização ela sempre acontece comigo. Por quê? É, metido comece... não tem como você tá vascularizado. Oh, né? eu vou te mostrar isso. Olha isso aqui, ó. De hoje, hoje. Dá um manda, saque. Manda pro Luciano. É foto? Oh, Lu... Não, vou... é um é vídeo. vídeo. Manda pro Luciano, a gente pode colocar aqui. Não tem nada aparecendo aí, não. Não, né? não, não Então não. manda pro Luciano. <laughs> Dá um saque nisso aqui. Ah. Eu vou te mandar aí agora pra você ver. Que isso, cara? Ó, oh. oh, Lúcia, esse, esse vídeo é de hoje e a vascularização que eu fico, mesmo em off, é muito grande, porque é algo meu. Só que ali eu não sei, que ansiedade da viagem, não sabia se ia dar certo. Quer dizer, eu sempre confiei em Deus que ia dar certo o meu visto. Porém. A ansiedade da viagem, entrevista, corre, corre de lá para cá, tem que tomar outras coisas que não estava na programação. né? Sim. Digamos assim, você chega na República Dominicana, no meu caso, para poder ir atrás de recurso ergogênico, em outra terra. Você não pode parar a preparação e dizer, não, não vou tomar nada que é só de ferro. Não, você vai precisar. Tomar, né, Aí eu utilizei as coisas, os negócios não bateu bem, fiquei inchadão. Aí regaçou. Caramba. Até eu cheguei no Mister Olímpia ainda muito bom. Chegou bem. Porra. Segurou. Foi. Eu pedi uma coisa, o cara me deu outra. Estava escrito <laughs> em inglês, eu não sabia nem, nem ler. Eu mandei o enorme. Eu, eu mandei não tá com deca para dentro, o negócio ficou. Eu falei assim, Lucas, está sendo tudo certo? Eu falei, estou aí. Estou em acenda Quando é, eu mandei a falou, Luca, ele está acendendo errado, RD, é, Eu falei, agora lascou. Já foi. Aí tirei uma semaninha, o cara me deu uma um textuacosa lá e o um negócio ainda reduziu. Eu cheguei, bom no Ministério Olímpia. Não aí, chegou né? como queria, mas chegou bem. Apai, eu cheguei, se eu chego, como eu tava na República Dominicana, o povo ia dar uma risada. Aí eu dizia, o Madimbu, <laughs> <laughs> o Madimbu veio competir e esse, cara desse tamanho. Eu, eu secava tanto que minha mulher falava assim, Meu amor, sua cara não está secando, velho. Não secava. É, porque até que agora... Eu estou em off, utilizando você já aqui, ó. A bochechona. É, é um marco dela em mim. Faz isso. Entendi. Então, eu já estava... Com... Mas é dela também, né? É. E o Big me... Remy me avaliou no banheiro. Ele falou, nossa, o corpo não está condizente com a cara. <risos> <risos> a cara, olha o tamanho. O Emílio também. Luca, o que está achando? Ele está comendo muito, Luca? Ele tá comendo... É. Não vai, né? Eu falei, pronto. Agora Mandou lá. aí o vídeo? Foi? Ah, tá indo? Tá, deixa aí. vamos Vamos entrar num outro assunto? Sim, porque sim. eu vi que você fez uma cirurgia, eu acompanhei a sua cirurgia do bíceps. Uh -huh. Qual que é o nome do doutor? Doutor Ayrton. Doutor Ayrton. Mano, que cara sensacional. Doutor Ayrton, isso mesmo. É... E o que que começou a acontecer? Apareceu uma foto sua, muito bem, mano. Mas, uf, um detalhe no seu bíceps. Uh -huh. O nosso conteúdo aqui no podcast, que nós fazemos em dupla aqui, sempre foi o conteúdo jornalístico. Sim, sim, sim. <laughs> E levantou uma suspeita sobre você ter feito uso uhum. de sintol, de, de sintol, sintol ou ADE, eu no Manjo isso. dessas paradas. Então, uhum. você me perdoa aqui me ignorância, tá tudo tá? certo? Pô. Por favor, não me leve a mão aqui. Não, tá é, tudo a certo. Meu fado está ignorante nesse assunto. Uf, não sei que coisa é essa, mas vamos lá. E mostramos aqui. E logo depois, eu acho que não sei se foi porque repercutiu muito, mas você foi atrás de fazer isso, E aí de fazer uma correção. Porque o que, que aconteceu que de O que acontece, verdade? Rodolfo? Ah. Em, em 2017, ah. eu tive uma micropacial lesão do bíceps, treinando com o Thiago Barreto. Rosca Scott, livre. Tac. Tá cara, ó, eu sou ruim de tempo. Não, tudo dois, bem. Mil, ca, 2014. Olha como o negócio é Nossa. velho. Sabe o Paulista que o Maciel foi campeão da IFBB, eu fui top 2. O Pinduca, que, que era presidente, eu tava com o braço roxão. E foi ali, que começou ali, foi só aqui na ponta, isso aqui ficou tudo preto, meu bíceps encolheu, aqui ó, ficou um pouco encolhido, tá Você tudo certo, não doía. voltei a fazer <coughs> com fisioterapia, era Uau. só a fáscia, tá tudo certo, continuei treinando, 2017 de novo ali, pum. de novo, aí eu senti, senti, só que eu não cuidei, fazia na origem ele formava tipo uma bola aqui era pera, um... olha o tamanho do antebraço dele velho Consegue pegar o tamanho do antebraço dele o... na semana passada o Odilon tava aqui <laughs> eu falei para o Odilon olha o tamanho do antebraço do Odilon olha o tamanho do, ante... do bíceps do antebraço da criança se liga vale parece um balão aí, mano ó, filma aqui o que acontece vocês estão vendo aqui, aqui cara foi... mas é muito discrepante ó. né pera aí fica aí. <laughs> Corta aqui, Charles Bronson. <laughs> aí, valoriza aí! Valoriza aí! É ideia, mano! Ai, caralho! Olha aí, que diferença! Você é louco, parece um balão, mano! Aí o que, que acontece? Aqui, desse braço, né? Do braço direito, é. que ficou essa mancha escura. Isso foi pela queimadura do bisturi. Então não foi, não foi da cirurgia. O doutor pediu é para. ela ele pediu para que eu cuidasse. Só que, mano, eu morando em Fortaleza, eu fui para a praia, não me cuidei, pulei no mar, tomei sol, aí ficou escuro desse jeito. Mas foi um buraquinho só, pequenininho, para amarrar o tendão de volta, tirar a superficial é, que tinha rasgado, que era fácil. Eu vou te mostrar aqui. Aquele, você tem foto aí? É Porque aquele, pin, aquele negócio que a gente via que parecia uma, uma, um nódulo. Um nó, é um nódulo sim, de localização. Eu nem posso falar de localização, é, que eu não pode. conheço. Não, tá? sim. Mas... Você vai falar o que você acha. O é, que é, todo mundo achava, pô. Então, Uai, eu mas, fui mas criticar, é que, assim, eu, eu e o Fernando. É, mas eu, eu não eu, tenho, eu, tenho, mas, mas o Fernando tem base, eu não tenho base nenhuma uh -huh. pra falar que era o que não era assim, entendeu? Por que falar que é um nódulo, eu vou falar que é um nódulo, falar que é um pigmilho, sei lá o que eu falava. Ó, Eu não tenho isso. Não, tá tudo certo, mano. Eu vou te mostrar isso aqui, ó. Cirurgia. Se liga. Na ponta do braço. Putz, grila, mano. Isso. Agora eu vou te mostrar o buraco que é inser... A gente pode mostrar isso, será? Isso. Não, que derruba. Derruba? Eu já, tentei, já. Derruba se mostrar. Eu posso mostrar pra você. aonde foi inserido? Aqui no antebraço. Tô, no vendo, tô vendo, tô vendo, tô vendo, tô ah, vendo. o nervo tava pra cima, ele puxou e inseriu aqui. Aí amarrou. Entendi aquele caroço que fazia era eu fazia isso aqui ele deslocava daqui e ficava um nó aqui ó aqui foi onde o robozinho entrou e fechou o ventre na costura eu tenho se botar o dedo aqui você sente as linhas se botar o dedo aqui, você. É assim, a, a ponta da linha aqui, mano. Meu Deus, eu não quero ver. É, não. é, agoniante. Só que aí o doutor Ayrton mesmo falou: <laughs> você rompe o outro braço, mas não rompe o direito. Acabou, tá amarrado tá aí, Tá amarrado. Ele, ele fez uma cirurgia, algo muito, muito massa. Coloca aí na tela o que a gente tem aí, que eu não lembro o que eu pedi, mas tem aí. Ah, o vídeo dele. É, tá de lado ali, mas. Ele veio de lado? Não. É só... Tira, tira, não tem como editar esse vídeo aí? É tem só como botar. você não... Tem, pô. Você é foi na UBS aí, tem como você digitar ele aí. E girar ele. É. E viu, Rodolfo? Então é. aconteceu tudo isso, mas assim, cara, eu fiquei chateado com as pessoas que falaram na época. Depois eu parei e pensei, mano, ninguém sabe da realidade, eu que sei. Então, pode, pode mano, deixar o que quiser. É que você também é uma vitrine hoje, então a pedra vai ser atirada Sim, toda claro. hora. Mas é. aí tá tudo certo. Eu fiz minha cirurgia, eu tenho o meu médico que pode falar por mim. Né, que foi quem fez a cirurgia então tá tudo certo Lucas a gente falou das pessoas que você eu não, não vou perguntar isso eu vou refazer a pergunta é, você já tem muito tempo nesse nesse meio né Sim. transitando com a galera eu queria Sim. que você tenha um respeito de todo mundo e tal mas você chegou a ter algum desafeto que você falou cara por exemplo é, atleta que tipo não gostava muito de você. Não é essa a pergunta que eu queria fazer. sobre ah, então. Eu estou tentando buscar, porque hoje eu vi que você é um cara que transita em todos os lugares, você gosta de estar tá em comunhão e tal, mas quando a gente fala desse mundo bodybuilding, eu vou ser direto, tá? Uhum, Sei, sim, tem seja passo. direto. Eu nunca trabalhei num lugar que tem tanto ego, brother. E olha que eu fui segurança durante 18 anos da minha vida: fui uhum. segurança do Neymar, fui segurança do Ronaldo Fenômeno, fui pra fora do país com essas pessoas. Uhum. O meu ganha-pão era trabalhar com eles, protegendo uhum. a vida deles ali. E o jogador de futebol, meu amigo, tem, tem dinheiro assim pra, pra fechar a balada pra, teimar, é. pra fechar a balada, de <laughs> chegar e falar. Diferente do bodybuilding, Sim. você entendeu? Mas cara, os caras não tem tanto ego quanto nessa, nesse raio desse mundo, brother. E aí eu vejo que um atleta hoje fala uma coisa aqui e daqui a pouco fala outra ali, e daqui a pouco tá com outra lá. É, você já teve muitos desafetos no mundo do bodybuilding ou não? Era desafeto. Por você ser assim, direitão? Ah, eu já, já te, eu tenho muitas pessoas avessas àquilo que eu que eu prego, né? não desafeto porque se eles falam nas minhas costas não se tornam desafetos se tornam pessoas covardes porque na minha frente não é dito Mas nada na sua frente nunca se nunca, nunca teve nunca, nunca tive nunca um um embaixo nenhum nas costas fico só sabendo e os atletas brasileiros hoje que você tem como referência assim você tem alguns atletas que você pode falar Para, eu gosto dessas pessoas aqui se eu falar uns nomes aqui você consegue falar o nome de, de por exemplo Rossi meu amiguíssimo amo ah, é? Rossi de verdade como é um pessoa atleta, hein, como pessoa e como atleta, porque o Rossi faz coisas aí, mano, ajuda muita gente, tem um coração muito bom, vive a vida dele sem bater na língua falando de ninguém, é um cara maravilhoso. Eu só tenho boas referências a dar, foi um cara que me ajudou muito já na vida, né? E então, assim, eu tenho só coisas boas para falar dele, de verdade. Ótimo, bom saber, porque eu também gosto dele. Eu vou falar das hum. pessoas que eu gosto: Ramondino. Sensacional, pô. Você é louco. O que, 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 é que eu tenho pra falar? O Ramon Ramonzito é quietinho, mano. É nada dele, é de na boa. Dele, né, Pense no menino sossegado. É ele. Você pergunta para ele falar é difícil. Então é um cara bem de boa. De boa. Falar né? do que do Ramon? William Martins. Maravilhoso, meu amigão. Sabe que é o atleta da, da Open? que eu, É, que eu sensacional. Gosto, né, o William tem uma, um bom é. convívio com ele. Você é louco, só vou entrevistar ele aqui, cara. Ele Esse é maravilhoso. É... Ele é fenomenal, de verdade. Ele é, né? Sensacional. Eu quero muito quero muito ver ele no palco agora, depois desse off que ele fez de quase 160 Nossa, quilos. Você tá louco. Eu quero ver como é que ele Maneiro vai entender. Ele tá fibrado, viu, velho? Eu vi cê... ele lá no é. CT, meu Deus do céu, você é doido. É músculo pra todo lado. Falei, meu pai, como pode? E ele mudou assim, ó. O Will foi uma chave virada, viu, velho? Virou virou, né, virou, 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 virou. Ele ficou decepcionado com o Rio de Janeiro, né? Ele ficou decepcionado com os resultados cara, do Rio eu, de Janeiro. Cara, eu não sei se ele ficou decepcionado, mas motivado ele Aquele... ficou até a alma. <laughs> até a alma, viu? Essa é a mais pura verdade, porque é. eu não digo nem decepção. Ele não pode controlar o que os outros pensam a respeito dele. Mas o que ele pôde fazer para virar o jogo, ele fez e virou. O negócio é. vai dar. vai ser guerra aí agora. E dessa galera que, que leva, que faz a comunicação do, do, do bodybuilding, por exemplo, gorgonoide? Não, o Gorgonade é um cara maravilhoso, tem um bom convívio com ele. Não... É. Cara, raramente eu vou ter um mau convívio com alguém por aí Xain é meu Rubens. Gente finíssima, amo Rubens. Não tem um desafeto, cara. Eu tô é... falando de pessoas que, quando eu fui, fui, fui para a entrevista aqui, eu vi muito conteúdo seu na internet. Aham, uh -huh, né? sim. E eu fui buscar conteúdo dessas pessoas. Que sim, tão, sim. Que eu tô e essas pessoas, cara, eu só tenho boas referências para falar, Rodolfo. Porque, cara, o que acontece? O que eu entendo como vida hoje é fazer o meu. Eu tento deixar, cara, isso é ruim. Não sou o dono da verdade, mas eu tenho a minha verdade. A minha verdade ela cabe a mim, não cabe a todo mundo. Então, se você não quiser acreditar naquilo que eu acredito, você tá tá tudo bem, tá tudo certo. Porém, dá o seu celular, para carregar aqui. Eu não vou mais. É, já estava, já estava. Tá, tá esquecido. Eu já, eu não vou mais é, fazer com que você, né? É, ouça da minha boca coisas que de fato você ouvia antes, porque quando não se é ouvido a trombeta tocar, é que você não está na mesma sintonia. Então, não tem para que ficar suando à toa, né? Exatamente. Então, eu caminho e deixo a pessoa lá no canto dela. Já fiz a minha parte em dar a palavra, em falar foi, do né? que eu pensei. E não deu ouvido, está tudo certo. Sensacional, Lucas. Cara, e agora pro futuro, o seu presente hoje, você tá de boa, Sim, tá tô. com sua esposa. Morra. me fala Eu da também. sua vida com ela, mano. Cara, hoje a gente tem uma vida muito confortável, graças ao meu Deus bom Deus. Deus. Né? Ela é atleta também? Sim, atleta. Tá voltando agora, tá com o treinador Brandon lá dos Estados Unidos, fechou com ela agora ela está muito feliz está muito motivada está fazendo o trampo começando o trampo que ela estava parada cuidando da minha carreira né a Larissa ela cuida da minha carreira administra minha vida financeira administra a, a, as coisas que hoje eu vivo eu tenho De One, eventos e produções né que é uma empresa minha hoje minha que eu digo me e ela né de vocês hein? nossa de vocês. trazendo aí grandes eventos para o Brasil Pessoal, fiquem ligados que em breve o Brasil irá parar. Como assim, trazendo eventos para o Brasil? <laughs> você vai em eventos de bodybuilding, é tipo evento... a NPC, Moscocon, Tuschinho, assim, não, não. não? Não, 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 Como assim? Me explica. É uma direção totalmente. Você lembra quando o Rony Coleman teve no Brasil? Lembro. Foi parou o Brasil? Uhum. O Brasil vai parar outra vez. Estou tentando entender aqui, é. quero que você me dê mais spoilers sobre isso A sua empresa de eventos Ela, ela traz atletas, vai, querer, vai trazer atletas de fora Para levar na televisão fazer vai esse show isso, business Ela vai trazer Entendi. grandes nomes aí Tá? E nós estamos trabalhando nessa vertente. Não posso falar muito a respeito porque está sendo tudo. Mas, por exemplo, a The Trabalhado. Shows One, por exemplo, trouxe um atleta X lá. Isso. E a gente da Black School, por exemplo, quer fazer uma parceria com você? Pode. Cara, dependendo de quem estiver junto comigo nessa parceria, vocês podem. Entendeu? Entendi. As empresas estarão sendo abrangidas naquilo que, de fato, elas acreditam que o atleta pode agregar. Um exemplo: sim. eu tenho a, a New Millen. A New Millen é dona do passe desse atleta integralmente. Se a New Millen ceder um dia de trabalho desse atleta para que a Black School venha tê-lo com ele, será ressarcido o valor mediante ao que não, o se que ela. Tem pagar para estar tá lá, entendi. Então, não, não será não, dessa, sim, forma. Sim, dessa forma. Isso. Isso. Só que a gente vai... Vai, a gente vai, Mano, vai parar o Brasil. Acredite. Que bom, cara. Vai parar o Brasil. Você já está com uma expectativa para a próxima feira? Por exemplo, a Olímpia aqui é 27 de outubro, né? É o Olímpia? Não, não é. para o Mr. Olímpia é. estamos alinhando outras Quem? coisas, o direcionamento, mas pós-Olímpia, acreditem. Você, que é amante do bodybuilder... Ah, não, você vai, trazer o, você vai trazer aqui o The Rock. Você tem... <laughs> ah, é quase, é quase, é quase. Olha aí, hein, mano. Já ganhei. É meu seu sorte, mano. Para. <laughs> <laughs> já bota. ganhei, já ganhei meu dia. Obrigado. Você é muito gentil, Lucas. Tá? Mas é isso aí. E aí, o que, que, que acontece? Legal, hoje né? a gente tá nessa vertente, tô trabalhando o meu lado de marketing, estou com a minha equipe. Tem uma equipe hoje trabalhando junto comigo. Né? É. Pessoas sérias, pessoas que olham para o futuro, pessoas que são abençoadoras de vida, que tá assim como eu, não pensa só em si. Pensam em abençoar outras pessoas, está trabalhando comigo para que a gente movimente de verdade a cena Baribuild nacional e internacional. Começaremos com grandes nomes e daremos continuidade a isso que será feito. Não é uma, um marco só para uma data, serão datas recorrentes que quem é fã. Vai ter a oportunidade única de estar do lado desses grandes atletas. O que é uma boa ideia para o mercado, por exemplo, eu quando estava fazendo segurança, uh, eu tenho um grande amigo segurança aqui que é o Sombra. O Sombra é um cara sensacional, ele tem um contrato com a Disney. Então, por exemplo, lançou os vingadores no Brasil. Qual é o atleta do fi... qual, é o atleta? qual é o ator do filme que vem divulgar aqui no Brasil? Ah, então é o Capitão América, o Chris Evans. Hum. Ah, o Chris Evans veio para o Brasil. Ele tomava conta da segurança do Chris Evans. Uhum. Onde o Chris Evans ia, ele estava com segurança sim, e tudo sim. mais. Se você partir mais ou menos para isso, sim, sim, sim. vai ser sensacional, sim, cara. Sim. Vai ser top. Na verdade, olha só, vai a gente, ser muito legal. A minha equipe, a gente vinha trabalhando o método Coelho, que eu entrego o método Coelho é treinamento motivacional. Você tem um infoproduto, sim, então? sim. sim, sim. Que bacana, o meu, não, o meu infoproduto está sendo desenvolvido. Tá Eu tenho o um produto direto com, digamos assim, workshop. Ah, você tem um workshop, mas é vendido hoje. Método onde? Coelho. Esse método Coelho é vendido onde? Ele é vendido hoje através da minha equipe. A minha equipe entra em contato com as grandes academias, grandes Entendi. lojas, oferecem o um método Coelho que agora, junto com o meu patrocinador, Anil Millen, a gente vai estar disponibilizando para grandes lojistas, estarem agraciando o seu público que querem aprender um pouco sobre a história do fisiculturismo de um atleta nacional, qual sou eu que estarei e os, sempre e os métodos, e que... os métodos que eu utilizo na minha carreira para alcançar os grandes feitos. Mas isso é digital ou pessoalmente? Pessoalmente. Okay. Está sendo Work... trabalhado digital. Ok. Então você vai fazer um infoproduto, vai lançar isso digitalmente, mas as pessoas a, a curto prazo agora que quiserem o seu método podem te contratar sim. através da New Miller, por exemplo, sim, sim, sim. para te levar para a academia, para te levar para um, para um workshop nas, nas redes de suplementos isso. e tudo mais. O último que a gente fez em Brasília, né, o método do coelho, pegou muita gente, porque eu utilizo... Tanto a minha experiência que eu tenho na parte de treinamento resistido a mim, nomenclatura não é utilizada nem método científico, porque não sou doutor para ali estar doutrinando. Me acompanha sempre um profissional habilitado da área para estar física. Sim, de educação física. Eu falo do que cabe a mim. Como você como atleta. Isso. Lucas Coelho tem como experiência. Tem, tem. Depois temos uma mesa redonda. E logo após temos o motivacional, ao qual eu dou a palestra direcional para aquelas pessoas que ainda estão é, sobre a dúvida do que fazer na vida, qual caminho seguir. E... Propriedade, você tem propriedade para falar, falar disso, isso, né, isso meu aí, amigo? Vou você tem propriedade aí. de sobra para falar disso. Aí. Você não pensa em, por exemplo. Você conseguiu terminar os seus estudos? Sim, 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 terminou o segundo sim, grau. Você não sim. pensa hoje em fazer uma faculdade, por Cara, exemplo? Cara, o é que acontece? Eu tenho faculdade você tem uma não é, a da vida agora sim não ah, a da, da vida, vida não não não, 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 não a, a da vida, vida, vida. é brava vida. agora eu tô com não a que faculdade que não conte sim tá. sim sim, sim. É. agora eu tô com os estudos trancados porque eu precisei reingressar a fundo como bodybuilder então não, lógico, já tem... já eu retomo é que você tem 37 um pouco... anos Isso. você tem bastante linha para queimar em cima sim, dos palcos sim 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 e agora Entendeu? querendo ou não eu, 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 eu lido com a verdade que é em mim na, tá, tá Rodolfo eu não uhum. sou um cara que eu consigo fazer dieta e estudar mano não dá para mim não dá. Minha, oh, minha mente buga é você, logo. É que você é um atleta profissional. Isso. A gente está falando de um atleta Isso. amador. Isso. Que... Isso. Não, você é um atleta profissional. Isso. É outra prateleira. É aí ah, por prateleira. esse motivo eu tenho meus estudos trancados que já já, questão de meses eu já já Não, marco. a questão é planejamento. Isso, Você está aí claro. com muita coisa para lançar, sim, sim, a faculdade sim, sim. vai estar tá lá, meu amigo. Isso. Você Paradinha tá... esperando. Você tá lá, eu tô com 41, tô fazendo faculdade de, pô, de novo, E Minha direita. esposa então, é... tem a sua idade e... Ah. e o que eu quero dizer é assim, ela é uma pessoa muito nova, né? E, pô, ela tem duas faculdades, Educação Física e pô, Trabalha com marketing, publicidade e propaganda. Publicidade e propaganda. Mano, eu sou ah. tão ruim que o negócio não, fugiu tá da minha nada. mente. É, e ela tá bem, já está para se formar agora na publicidade e propaganda, Olha entendeu? Aí, tá vendo, e né? é uma pessoa que cuida da minha carreira, cuida da carreira Sim. dela, trabalha bem no marketing. É que mulher consegue fazer coisas que a gente não Dez coisas ao mesmo tempo. Eu não consigo <laughs> pensar, tem hora que eu estou aqui, ó, respondendo alguém no celular, falando, fala, amor, eu... um momento que eu respondo calma, aqui e calma. falo lá, senão eu chamo o cara de amor aqui no celular. <laughs> De Tão distraído que eu sou, mano. Pô, é, coisa, não, é, mano. Aí não dá, né? Não, mano? mas o fato de você. É, você começou a fazer faculdade do quê? Eu, educação física. Olha aí. Tranquei. Ótimo. Não tem problema. Você vai voltar na hora que isso. Deus falar, filho, agora é hora de você voltar. Isso. Eu vou te falar, vou falar um que eu, tempinho aqui. Que eu amo a nutrição, mano. Então, já pode aí, ir para a nutrição não, também. É aí que tá. eu, eu vou. Eu Porque vou. isso vai te dar embasamento. Um embasamento isso. que você. Isso aí. Ou talvez você não precise hoje porque você tem outras pessoas que te acompanham no futuro você vai precisar isso aí é isso você entende é eu sei é, isso, isso é sensacional. sensacional mas continua com esse pensamento cara ah, lógico De estudar, porque eu, isso eu, é, é, é importante eu penso lógico o meu pensamento de estudar mas o meu principal pensamento hoje é construir é, um banco financeiro para que eu venha descansar mais velho né eu fico olhando Pézinho que hoje de meia né é, os atletas eles se preocupam muito no hype no shape só que hype shape ele passa Sim. E se você não tiver com os pés no chão, fincado, né, como a árvore que tem uma raiz profunda, você vai chegar velho fazendo vaquinha para precisar passar no médico ou qualquer coisa, cara. que é o que eu não quero viver. Eu quero ter o meu para poder cuidar de mim, cuidar dos meus. Isso então. daí é muito importante que você está falando, é. sabe? Porque eu vejo muito é, atleta ou school, cara. Me dá dó vendendo almoço para comprar janta, sabe? E é. assim, a molecada de hoje que pensa em ser atleta, não sei se você compactua com o mesmo pensamento. Ah, você quer ser atleta, mano, mas construa algo para o seu futuro. Lógico, né? eu sempre dou esse conselho. Os caras vêm me pedir ajuda ou coelho, minha padrinha aí, cara. Eu digo, oh, querido, não é assim, não. É. Eu não vou carregar você nas costas. Eu tenho um filho de, 19, de, de 17 para 18 anos. Eu não carrego ele nas costas. E é meu sangue. E eu falei para meu filho: você tem que estudar, você tem que se formar, você tem que ser alguém que me mostre vontade de querer ter as coisas. Porque eu milionário, você sem fazer nada, você é pobre. É. E ele vai, ele quer seguir seus passos ou não? Ele, ele, ele não, ele tem... meu filho é artista, é, toca muito bem, é um desenhista. É, corda, toca violão? Sim, violão, corda. canta. É, faz. Mano, meu filho tem dons e talentos que Deus deu para ele. Olha ele desenha. Bom. Você Sério? aqui, ó. Ele é muito bom, é, o João Vitor é cara. sensacional. E o que eu quero para o meu filho é que ele cresça. Não é, eu não quero dar migalha. Digamos que eu venha dar cinco mil reais para o meu filho, isso é migalha perante aquilo que ele pode construir com as próprias mãos. Eu quero dar o, o, a vara para ele pescar e falar assim, pô, meu pai não teve a escolaridade que hoje eu tenho, não teve a oportunidade que hoje eu tenho. Então eu tenho que fazer acontecer porque está me chegando muito mais fácil do que chegava para ele. Sim, e eu quero que ele tenha essa visão. Claro. Né? Por esse motivo que eu falei, estude, se empenhe, porque Se o cara não, não se empenhar, o pai dele sendo milionário é o pai que é milionário, não é ele? É exatamente, não né? tenho esse problema de herança que não. Né? Herança Ô, é morto. Exatamente. Viu? É outros 500. <laughs> Ô, Lucas, para a gente finalizar aqui, cara, você, tá, você não vai competir mais esse ano, não, né? Esse, esse ano você teve Sim. uns probleminhas aí de saúde. <laughs> mas ano que vem todo mundo pode esperar no palco você sim. já tem uma projeção para onde vo que você quer fazer ou não o que, que acontece na verdade eu não tive problema de saúde não é ah, mas só... ó, você falou que teve uma depressão no não no início do ano opa esse ano no início do ah, ano sim, depressão sim, sim. Ah, ah, sim, então... Eu achei que você estava ligando agora não não, não não eu esse ano dois mil de sim sim ah. tive, tive sim foi mal tô me desculpa. baseando no que você falou sim sim bom esse ano eu decidi dar um passo para trás para dar outros para frente cara eu sempre cheguei nos campeonatos muito bem e os hábitos falaram Lucas se você fizer 5% do seu dorsal melhorar com o restante do físico, você fica um atleta difícil de ser batido. Mas ainda não tem, e isso faz você não ganhar campeonatos. É. Eu ganhei dois pro shows, que é muito válido e muito importante. Porém, para o dia eu estava bom. Só que hoje, para o que se pede para a categoria, eu fico a desejar na parte do dorsal. Então eu parei, conversei com o meu coach Abdula O Abdula falou: Lucas. Vamos descansar junto com, com a New Miller. Vamos descansar. Vamos dar o direcionamento que você precisa. Agora, para. Vamos comer, treinar. Eu vou passar uma temporada no Kuwait trabalhando duro. E quando eu aparecer nos palcos... Por que é o Kuwait? Porque lá eu vou me isolar totalmente. Muita gente vai para o Eu quiet. quero me isolar de internet. Eu quero me isolar da galera que eu vivo eu quero ter novas oportunidades e viver essa experiência que é válida na vida de qualquer bodybuilder e foi proporcionado a mim e eu não vou deixar passar eu vou levar a minha esposa que pode Lógico ela que conseguiu levar, por favor. Ela, assim, ó, não não pode entrar mulher e o Abdula ele conseguiu com que ela estivesse lá comigo olha só velho a gente tem um vídeo aí, é um vídeo que a gente tentou colocar aquele momento que tava, tava errado, aí hum. tá aí, ó, olha aí. Ó. 113 quilos, hoje em jejum. Você foi, a gente tá colocando esse vídeo que você falou da vascularização. E tá ali, né, cara? Olha o tamanho da perna. Isso. Foi onde essa, essa gravação? Foi aí? lá na O2. Na o após uma hora de, de, de escada. Fazendo uma hora de escada, a perna inchada mesmo assim, ainda marca, parece os detalhes inúteis meu amigo, se eu tivesse uma perna dessa aí, eu ia viver de vermelho também. Sério? <laughs> é, é o que a é? legal a cuequinha que ele gosta. 130 é oh, quilos. É igual a da cuequinha. 113 quilos e tá bem <laughs> marcado. Ó, a árvore de Natal <laughs> ali vindo, né, meu? As mano? costas já tá melhorando. O que acontece? Eu entendi o Abdullah também que eu, com mais peso, eu farei duas competições na Open ano que vem pra fazer Opa, o teste. Opa, peraí, tem então, um breaking news aqui porque você vai quarto, de, de, calma, deixa, deixa o vídeo rolar, vem, vem pra cá que a gente fala disso, tá? Tô. É... Ó, 113 quilos 113 Esse quilos. é o meu, meu acordar em jejum. Você tá com a cara do Itinho ali. Mas... Itinho <laughs> é gente boa, Olha ah lá, com a cara do Itinho, também é outro que eu não conheço pessoalmente, ele É gente aqui. boa, gente é, boa. Gente olha boa. aí, ó. Bom, fala aí nessa câmera aqui que você... Vai fazer um teste na Open. Ano que vem. Dois. Lucas Coelho na Open fazendo duas competições. tá? Não pegarei competição fraca, não irei lá para passear. Eu irei lá para mostrar o meu potencial. Com mais peso, eu sofro para bater o peso da 212. Muita gente fala, ah, e o cara não chega nem condicionado na 212, que eu ouvi pessoas comentando isso. E, e quem dirá na OP? Bom, eu vou te explicar algo você, para vocês entenderem. Quando eu tenho que bater o peso, eu sacrifico o que de fato já é fraco no meu físico, que é as minhas costas, para bater 96 quilos. Eu sou hoje um atleta de baixa estatura, com bastante músculo. E isso me cabe, como eu tenho hoje 113 quilos, subir mais uns 7, 8 quilos e baixar para uns 103 quilos seco no talo, eu garanto que minhas costas estarão lá, batendo de frente com qualquer. Qualquer Open brasileiro que ali com possa. Estar. 103 quilos. 103 quilos. Você acha que você vai bater de frente com qualquer open com 103 quilos? Hoje, hoje do, ah. que, eu, do que a gente tem nacional, ah. não é desmerecendo os caras, porque isso aí eu tô me colocando no patamar deles. Muita gente fala que minhas costas são é ruim, mas você pega hoje. A deficiência não é minha, ela é uma deficiência no geral. Existem atletas que têm as costas melhores, isso é ponto. Final. Tá. Me explica pouco. Me explica uma coisa aqui, sim. tá? Uhum. É, você é um atleta profissional da sim. categoria 212. 212 livros. É 212. Isso. Se você for pra Open, sim. você não é profissional lá. Você vai subir no amador. Não, eu sou profissional. Você é profissional lá? Profissional lá, sim. Então você quer. Então eu quer... sou profissional onde eu for. Se eu quiser virar trans e ser biquíni, eu vou. É, sério. É. <laughs> Pô, é isso aí, o cartão para Obrigado. Olha me, só, me, eu, tô, me... eu tô deixando isso claro aqui, isso. tô deixando isso claro aqui porque nós temos atletas, você está falando de atletas como sim. por exemplo, como sim. por exemplo Brandão. Ah. Sim, Rafael Brandão. Ó, oh, eu vou te fazer um. Ele está falando de atletas tipo William Martins. Ótimo, sim. Só que a gente tá falando do meu físico cheio. Ninguém viu ainda. As pessoas podem falar do que ficou para trás? Não. Não, eu não. Eu tô, tô botando fé em não, você. Sei, eu tô, tô eu você. Não, é, é porque, bravo, cara, o que bravo, quem acontece? Bravo, hein, quem acontece? Eu não ah. tô aqui querendo me colocar igual aos caras, porque não dá para comparar um cara de 1,80m com um cara de 1,60m. Porém, você pega o Shao Rei na década de 80, 90, ele batia ali no top 2, pro Dorian. E não era porque era o maior. É porque tinha uma estética e estava muito bem trabalhado. E não faltava, não tinha aquela deficiência que os demais maiores que ele tinha. Faltava uma eu de gira, onde você faltava vai. faltava um balanço de físico. Você vai na simetria. Na simetria, na proporção, okay. num no, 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 no físico mais harmônico. E eu garanto, pelo que eles estão buscando hoje, que eu não ficarei lá para trás, não. Lucas, eu quero muito ver isso. Então, eu, tudo, eu, quero, espero muito, 2024, eu quero muito ver isso. Espera 2024 que eu eu vou te falar não é um desafio para os atletas porque isso aí já passou na minha vida já de ficar desafiando os outros, mas eu tô dizendo que eu farei o trabalho Autodesafio. desafio. Você é. vai se autodesafiar. desafiar. Eu auto me desafiarei. E o que cabe? Se eu perder, simplesmente perdi. Isso eu não, não me fará. Mas, isso é. Aí... É. mas cara... eu vou botar para derreter o bolo. palma aí para esse cara aqui. Que é corajoso. Eu sou, mano. Eu gosto disso. E eu gosto disso. Eu respeito todos os atletas. Pô, tu... eu não tenho nem para que aqui levantar. Só que é o tipo da coisa. Eu vou dar um exemplo. Todo mundo fala, ah, não ganha, não ganha, não ganha, não ganha. Ótimo, Fabrício foi campeão da Open, com 81 quilos, 83 quilos, <laughs> não lembro, e passou Três. o caminhão. Brasileiro, não. A vitória internacional ficaram, caramba, tanto músculo. É porque, meu irmão, comparado o que o Fabrício apresentava de músculo e altura, estava preenchido. Os demais, o top 2 foi o Cruz muito hum. fantástico, rachado no meio, sem vez virado a avesso. avesso, Fabrício ganhou dele porque o equilíbrio do físico do Fabrício era mais preciso para se tornar campeão. E então você já, já tem, você já tem uma estratégia. Sim. Você está olhando para você o que você vai apresentar. Sim. Mas você vai fazer esse desafio desses dois shows na Open? Sim. Só para se desafiar ou você ah, já não, vai não, pretender? Não, eu não pretendo ir para o Open. Eu pretendo ah. me tornar uma realidade da 212 no top 3 ali brigando para o Mister Olímpia. Ponto. Até que eu possa me tornar campeão. Eu acredito nisso. Não quero que ninguém aí do outro não, lado não, não, acredite tá bom. nisso não. Eu quem não tem que duvidar sou eu. Perfeito. Então não quero Vá que ninguém cima. acredite. Eu vou para cima ah. e já era. Ao, aos que diz que não vai dar certo. Espera mais um tempo, nós vamos alinhar todo mundo e de uhum. Rodolfo, eu vi. Não, um... a galera me xinga aqui na internet que é outro dia. Eu até falei isso com o Gorgonoide uma vez. Uhum. Porque, cara, eu sou outsider, não sou desse mundo. Não. Eu vou errar as categorias. Eu sei. Aí eu falei, pô, uma vez eu citei o nome do Gorgonoide aqui, falei: não sei que atleta se ele é, O Fernando Marques não sabia que, quem era ele. Falei, não sei, acho que ele é atleta da 212 e tal. Cara, ele foi lá no canal dele, ele começou a me arrebentar que eu era bom. Eu comecei a dar risada. Depois eu liguei pra ele e falei, mano, você ficou bravo comigo, mas, tipo, desculpa, mano. Eu não sabia se era... Mas eu tenho que citar a internet, porque todas ah. as páginas que fazem corte estão tá na internet. Então, está dando voz. Então, tem que citar. <laughs> e as pessoas falam assim... <laughs> ó. As pessoas da internet são os lindos da internet. Sim, tá tudo mas, bem, mas fazem, fazem cortes. E o que eu quero deixar bem claro, que eu não estou depreciando nenhum atleta, não desrespeito nenhum atleta, só que é o tipo da coisa. Quando eu pegar... E, te, e pagar a anuidade do meu Procard para ele ficar dentro da gaveta, e eu falando que eu sou profissional, eu sou um merda. Então, eu vou lá sim, quem quiser, faça a preparação, no Arnold eu estou lá botando a cara, vocês podem aparecer. Então, você já escapou, galera. Arnold, hein? Ele é... vai subir na Open no Arnold. E o pau vai comer, e o pau vai comer. Arnold 2024, na... em abril... Eu não, eu não falei que era Arnold Brasil. Ah, Olha okay. ah, você! Olha você! Eu não falei que era Arnold Brasil. Não. Eu falei no Arnold. Tá certo, ah. tá certo. Não, Tem três Arnold. Eu três. Eu posso falar Brasil? Será? Né? Eu tenho o direito de ir lá no Brasil? Eu tenho o direito de querer ver você não, lá no Brasil? Eu sei de uma coisa: que onde eu vou. Eu não, tô, não vou lá para brincar com os atletas, nem muito menos para bater palmas para eles. Amigão, você ganhou é um fã aqui, cara. Pode ficar tranquilo que a gente vai estar tá torcendo, vai tá estar na torcida. É. Mais um brasileiro. Lá e, outra. Então tá... e mesmo que eu seja último, Rodolfo, esse é meu posicionamento. Eu acredito no que eu faço, não tenho medo de atleta nenhum em cima do palco. Posso ser último, mas estou lá dando a cara. Ao enquanto, muitos, e muitas das vezes até me critica, pega o de bota debaixo do braço, faz igual aquele surfista de praia que não surfa nada. Pega a, a prancha. A prancha debaixo do braço, anda de uma ponta a outra, enfia na areia e fica só dando palpite no que os outros estão tá fazendo dentro ah, do mar. É, pois vai. é, eu não sou esse não. Eu dou a cara mesmo para os caras bater, Mesmo que cê, dê errado. Você já é um campeão, meu é parceiro. Você já é o um campeão. Oh, eu preciso terminar <laughs> esse podcast aqui, mano. Eu sei que você em casa está adorando. Ai. Eu também estou adorando. Cara, que prazerzaço sentar de frente para você aqui. É, Conhecer a sua história. Massa, de saber que você é esse cara vencedor, corajoso. Amém. Que você reconhece... Os erros do passado sim, e que sim, você sim. é um cara que se permite é, dizer né, a palavra perdão para aqueles que você ofendeu. Sim, é sim, muito sim. legal conhecer a sua história, mano. Você ganhou um fãzaço aqui, viu, cara? Pode contar comigo. Volto sempre. bom, mano, depois eu falo, eu vou deixar você nas suas considerações finais. Cara, eu quero aqui agradecer Marcelo Bela, toda a equipe, né, que abriu as portas aqui para mim. É, a Black School em geral, agradecer a New Millen por ter me cedido o espaço de estar aqui, agradecer aos meus patrocinadores que estão comigo, agradecer a cada amigo meu que me manda mensagem, a cada fã, a cada pessoa que eu posso impactar de uma forma positiva, que me manda energia positiva, e dizer para vocês que eu não prometo resultado final daquilo que você cria como expectativa sobre a minha vida, mas eu prometo levar o meu melhor naquilo que eu prometo. Que eu, que eu me proponho a fazer. Então, resultado, não fala nada ao meu respeito. Posso ser campeão como posso ser último. Mas a trajetória que eu vou escrever no Bodybuilding deixará muito, não naquilo que eu quero que as pessoas acreditem como verdade, mas como verdade para as pessoas que estarão vivendo no mesmo tempo que eu. Porque o legado não é para deixar para as pessoas, mas sim nas pessoas. E isso eu tenho feito e venho trabalhando cotidianamente para que eu possa... É, Agregado de uma forma positiva. E deixar aqui também as considerações, né? as pessoas que eu pedi perdão, Fernando Marques, espero de verdade que você me perdoe. Cada pessoa que eu cheguei na Black School a, a, ter, a estar triste comigo lá no passado, me perdoe e, como eu falei, o Lucas Antigo já não faz mais morada. Nessa pessoa que hoje aqui se faz presente. Se vocês querem um Lucas novo, me dê a oportunidade de conhecê-las novamente e vocês irão ver um homem totalmente repaginado. É isso. Meu amigo, é, você já foi. Já pagaram o preço pela sua vida. Amém. Morreu um cara na cruz. Amém. E ele Amém. ressuscitou. Você não precisa Amém. provar nada pra ninguém. Amém. É isso aí. Não tem ninguém que viva entre a gente que não erra, brother. É isso aí. Você entendeu? Não tem nenhum santo aqui. Uhum. Não liga porque porque pelo porque as pessoas estão falando, vão deixar de falar. Não, não, não. Você tá aí, cara. Se a pessoa quiser te perdoar, perdoa. Se a pessoa quiser te te, te conhecer novamente, vai. Ótimo. Se não, mano, fica, tá tudo certo. Fica a admiração aqui tá desse bando de gente que está nos assistindo. Isso. A admiração da sua esposa, isso. o carinho, a admiração dos seus filhos, da sua isso. filha que vai saber o pai que ela tem. Amém, é isso. Sabe? Aí. De um, de um cara que é orcarólico, que é o Marcelo Bela, Isso. sabe que gosta muito de você. A gente aqui nessa produção, né? Amei. As pessoas que não te conheciam nessa produção aqui no, no nosso podcast, que passaram a, com certeza admirar a admirar sua história. Eu, Rodolfo Mariz, é, eu tenho minha cabeça, tá? E eu tá. ando por ela. Sim, claro. Você tem meu total carinho e admiração, cara. Muito obrigado, irmão. Quando você quiser voltar nesse podcast para falar dos seus projetos, Sim, falar cara. da sua preparação. Se quiser, vamos trazer o, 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 o menino aqui de novo, o, o Jorlan, para a gente bater um papo. O bate. Roberto Fronza. O Fronza, para a gente vir o aqui. Betão, o Betão, cara... E é... eu nunca entrevistei o Fronza, tá? Cara, você Preciso deveria, trazer... porque assim, ó, eu vou é... te falar, é um conteúdo gigantesco. O Betão, ele pagou um preço muito alto pela minha vida também. E eu tenho muita Vamos amor. roteirizar, Luciano. Vamos trazer o Frons aqui, vai ser, ele, vai ser incrível. Ó, o Betão fez eu profissional, minha esposa profissional, a Roberta, se eu não me engano, atleta profissional. Então ele tem aí o um know-how gigantesco para é. poder tá passando pro público que de fato precisa aprender um pouco do bodybuilding e você tem um milhão de seguidores no seu Instagram não é à toa que você tem um milhão de seguidores tá? cara eu digo que <laughs> não é, é trampo. à toa é, é trampo então e admiração ninguém segue ninguém se não tiver admiração tá mas eu, seguidores eu, mas é isso eu, mas eu vou te falar também que eu não me empolgo tanto com essa ligação do seguidor sabe porque eu vou te fazer uma reflexão aqui agora é. o leão ele segue a gazela mas ele é um seguidor nato dela da zebra da gazela ele é só para tirar a vida Exatamente. Então, nem todo mundo que está ali dentro quer tá me ver bem. Só... É. Mas estão te seguindo. É, e não é todo mundo está me seguindo, é... mas só Jesus me acompanha. Tem que encerrar com aquela pérola de pedreiro, né de fundo de caminhão aquela pérola de, de placa de caminhão. Lá. Todo mundo me segue, mas só Jesus me acompanha. É muito fácil ter Jesus no peito, difícil até peito para ter Jesus. E, é, é por aí. É isso aí. E não. nessa vibe boa aqui, eu quero muito agradecer a audiência de todos vocês. Muito obrigado. Eu espero que você tenha gostado também desse dessa história incrível de vida de superação desse menino que vai dar muito o que falar ainda no Boribido. Oh, Tem muita linha para queimar ainda. Estamos ansiosos para 2024. <laughs> 2024 promete. E você, eu vou gritar lá de baixo. Eu nunca desconfiei. <laughs> Eu nunca duvido. É isso. Deus. Ó, siga-nos nas redes sociais. Arroba... É, Lucas Coelho212. é isso aí, arroba Rodolfo Maris, estamos lá, tá bom? É um aí. beijo pra vocês e até a próxima. Tamo junto. results.